Tá sem som, Júnior. Boa tarde a É, todos. agora sim. Ah, melhorou. Boa Boa tarde a todos. tarde. Boa tarde. Boa tarde, Juliana. Colegas, boa tarde. Vocês acham que nós podemos começar, dar início aí à reunião? Ou a gente espera mais um pouquinho? Professor Marcos Sanches pediu a palavra. Newton, chegou até você. Boa tarde a todos. O pedido daquela inversão da pauta. Eu já estou conectado, mas eu estou ainda numa outra ligação que se Isso, encerra em 2 minutos, tá? Tá bom, querida. De todo modo, então, Marcos, eu vou fazer os meus encaminhamentos e aí, no momento do possível encaminhamento da sua fala, você manifeste se pode ou a gente vai adiantando os outros pontos. De todo modo, a gente vai começar aqui formalmente a reunião. Agradeço a presença de todos, mais uma vez aí na reunião do Conselho de Centro. Faço constar que alguns colegas enviaram justificativa de ausência e vai estar disponibilizado na ata desta reunião. Agradecer a presença e submeter, foi divulgado há uns 10 dias atrás a pauta da reunião. Vocês tiveram acesso à pauta e aí, em função disso, a primeira pergunta que eu faço para o Conselho é se a pauta que foi proposta está aprovada. Se vocês puderem, como se trata de um ponto aparentemente menos complicado, se alguém tiver alguma objeção, manifestar no chat, por favor. Senão a gente dá prosseguimento ao encaminhamento. Agradeço aí a manifestação já no chat por vocês. Aprovado o ponto de pauta, acho que apesar de uma possível inversão de ponto a pedido do Departamento de História, a gente pode encaminhar o primeiro ponto de pauta que tem a ver com a ata da última reunião, da terceira reunião do Conselho. Eu abro a palavra para saber se tem alguma objeção de aprovação para essa última ata. E, havendo, professor Ludmila. Sim, bom, boa tarde a todos os colegas. Eu quero só, não sei se o decano, né, fez a comunicação para os conselheiros, mas eu abri um processo administrativo para contestar a aprovação que foi feita na terceira reunião da segunda ata, porque ali se encontram falas, foram atribuídas na ata falas à minha pessoa que não foram proferidas por mim, bem como alterações que eu solicitei, inclusive revi várias vezes a gravação e que não foi o entendimento e nem aquilo que eu havia colocado. Então, eu quero avisar os colegas que tem um processo já administrativo em curso, porque não é admissível que se altere palavras, né, ou atribua falas a um professor sendo de outro, seja pedida uma retificação e essa retificação não ocorra. Então, é claro que eu estou aguardando, né, esse retorno da instância superior sobre o processo administrativo, aguardando também o momento, né, de apresentar os elementos que
é muito claro aquelas coisas, que foi um outro professor, e além do mais, nós temos aí, reincide a questão do quórum e aprovação, né, dessa ata por professores, inclusive, que não estavam na reunião e que concordaram efetivamente com essa situação, e é de um autoritarismo ímpar, né, mas também compreensível no momento histórico que nós estamos vivendo. Só faz coro, né, ao que nós já estamos passando. Então, eu quero só alertar aos colegas que a aprovação, né, agora também incide na aprovação das anteriores. Muito obrigada. Esclarecendo e encaminhando, deixo claro aí aos demais conselheiros, particularmente aqueles que não puderam estar presentes na última reunião, que a ata da segunda reunião que foi questionada foi aprovada na terceira reunião do Conselho. O que está em pauta no momento é a aprovação da última ata, e não da segunda reunião. Da segunda reunião já foi aprovada, e quem apelou para as instâncias superiores foi encaminhado, e agora é manifestando das instâncias superiores. Então, a pergunta que é reiterada aqui é se os conselheiros manifestam pela aprovação ou não da ata que foi divulgada na convocação. A pauta, no caso, né? Não, a pauta já foi aprovada. A única coisa é o encaminhamento desse primeiro ponto, que é a pauta foi aprovada inicialmente. Ou seja, e agora foi encaminhada a aprovação da última ata que foi divulgada na convocação, referente à terceira reunião do Conselho, realizada no dia 31 de maio. Então, e a partir desse momento, está disponibilizado aí a manifestação no chat de aprovação ou, como está alguma manifestação aqui, de abstenção. Então, a pergunta é de aprovação da ata da terceira reunião que foi divulgada na convocação. Boa tarde a todos. Boa tarde, professor Marcos. Quanto à questão do quórum, só para efeito de esclarecimento, a convocação atual das reuniões do Conselho tem mantido o etos do que era feito nas outras gestões anteriores, as que eu acompanhei mais diretamente, do professor Ivan Coelho de Sá e do professor Leonardo Vilela de Castro, em que é instituído um quórum inicial e depois um quórum simples. Tá? E quaisquer outros esclarecimentos, eu já me predispus e já consultei a Pró-Reitoria de Planejamento, que é a responsável pelo regramento dos regimentos. Então, se o Conselho achar razoável, da mesma forma que fizemos manifestações em relação a outras pró-reitorias, caberia à instância superior apresentar o atual estado da arte sobre a questão regimental, seja da instituição, seja dos conselhos, seja dos cursos, né? E se isso for um encaminhamento do Conselho, solicitamos a presença da Pró-Reitora de Planejamento, que poderá explicar os pequenos nós que envolvem quórum em vários colegiados. Tá? Isso aí fica como uma proposição a respeito do esclarecimento sobre quórum. Mas, até a segunda ordem, o Conselho tem mantido aquilo que, pelo menos, as duas gestões anteriores faziam nos seus encaminhamentos. Posto isso, eu pergunto rapidamente se o professor Marcos Sanches quer manter a inversão do ponto de pauta e, caso queira, por favor, solicite a inversão para os conselheiros. Professor Newton, eu coloquei alguns esclarecimentos também, não é? Porque eu pedi a revisão também na terceira reunião, né? Sobre essa questão. E em relação ao regimento, independente de qualquer esclarecimento que venha a ser dado pela Pró-Reitoria de Planejamento, os nossos instrumentos, eles não foram alterados, nem o regimento e nem o nosso estatuto. Portanto, está mantido, ou estão mantidos, né, os princípios e as normas que dizem respeito ao quórum,
Não é? Não é o quórum que cada um achar que pode praticar, porque senão, né, nós estaríamos na mesma situação de que podemos fazer o que quisermos em relação à Constituição brasileira, que a gente também tem observado. Me desculpe, mas não é a situação que está sendo colocada aqui por mim. E outra coisa, eu estou pedindo aqui, né, novamente, como tenho pedido sempre, que haja, né, uma lista de presença e que a votação seja nominal, porque a gente não sabe os representantes de onde eles são. Então, existe uma mobilidade muito grande e, né, eu acho que a gente não pode continuar mantendo esse estado de coisas, tá bom? Eu reitero, né, que o voto, então, a votação seja nominal e que a gente tenha a identificação de quem são os participantes, porque a gente nunca tem, na verdade, essa identificação. Muito obrigada. Obrigado, professora Ludmila. Professora Bruna Nascimento. Boa tarde, colegas. Queria só apontar o seguinte questionamento, na verdade. Se nós formos seguir o que não foi alterado, nem em termos de regimento, nem em termos de estatuto, nós não teremos nenhuma legitimidade, nem legalidade em qualquer colegiado da nossa universidade, né? Inclusive departamental, né? As nossas reuniões de departamento são o máximo democráticas possíveis, incluem, inclusive, professores substitutos, e isso não está previsto no nosso regimento. Então, em que pese a urgência de que a nossa universidade, nós todos, revisemos, né, o nosso regimento, sobretudo, acho complicado a gente ficar tentando buscar partes desse regimento para justificar uma pretensa participação mais democrática. Eu acho que a participação democrática se faz aqui, acompanhei, porque fui coordenadora desde que entrei na Unirio, então acompanhei o final da gestão do professor Ivan, metade da, né, toda a gestão do professor Leonardo, e de fato, depois da segunda chamada, o quórum é o quórum simples, considerando que nós não temos, inclusive, não participei nesses últimos 8 anos em que faço parte desse egrégio colegiado, nenhuma reunião em que o quórum de fato, né, e de direito estivesse presente, né? Deixa eu ver, Ludmila botou, não há justificativa para não se corrigir os erros. Mas é porque daí depende da interpretação jurídica, né, Ludmila? Porque se for pelo regimento, metade das pessoas que estão aqui a gente já tira. Né? Não, eu acho que então, pode, não é para estender. Esse é o problema. Acho que tem outras coisas, não. Eu acho que os problemas são outros, né? São bem outros. Não saber, entendeu, quem são os representantes e o número efetivo de conselheiros. O problema é incidir no erro. Não existe cobertura, entendeu, jurídica, e ficam, sim, passíveis. Tem sido repetido aqui, e é claro que ficam passíveis de anulação, entendeu, os atos, porque não está qualificado. Existem medidas para que, né, sejam acionados outros conselheiros, para que tenha suplente. Me desculpe, professora Bruna, isso tudo é que isso a gente incidir no erro e ficar, entendeu, dizendo que nós estamos sempre transferindo a correção para gestões posteriores. Vou levantar minha mãozinha de novo para terminar. Vou terminar. Ou atribuindo, né, o problema às gestões anteriores e nunca nada é corrigido, nunca a gente entra em ter um ritmo de aceitação, de participação. Inclusive, essa participação fica sempre coibida ou ela fica sempre mascarada, né, nesse sentido, porque a gente não tem representatividade. Isso não tem legitimidade. Então, eu concluo, mas eu gostaria, né, de reiterar essa situação que ocorre e com o argumento de que sempre foi feito assim. Então, foi sempre feito errado. Então, nunca corrigiremos, é isso? Ficaremos sempre errados, né? E sempre usando o argumento de que está errado? Me desculpe, e é passível, sim. Né? Porque, pode ser tudo anulado. Efetivamente pode, sim. Né? No recurso judicial pode ser entendido que é passível de anulação, né? Porque não tem legitimidade. Então, temos que rever como é que a participação, né, nos conselhos, os conselheiros, existem medidas dentro dos estatutos quando a gente tem ausências prorrogadas. Então, não há, no caso, justificativa. Me desculpe, né? Isso não se justifica. Mas concluo aqui, eu não quero atrapalhar o andamento da reunião, porque eu sei que tem outras questões igualmente importantes e que merecem aí também uma outra leitura. Muito obrigada. Obrigado, professora Bruna. A seguir, professor Marcos Miranda. Professora Bruna não estava com a palavra? Pode terminar, professora Bruna. Obrigada, professor Marcos. Obrigada.
Então, só concluindo, não é uma justificativa de que sempre foi feito errado, eu peço atenção dos conselheiros para que, se nós estamos falando de legitimidade, de representatividade, de legalidade, o nosso regimento nos deixa, enquanto universidade, muito mais do que em relação a centro, extremamente débeis em relação, sob o ponto de vista jurídico. Então, o que há aqui é a representação máxima do conselho. Na gestão do professor Leonardo, ele incluiu representantes dos núcleos e laboratórios, tentando aumentar a participação universitária. Nós temos suplentes, nós temos a listagem, que eu cansei de assinar presencialmente em tempos melhores do que vivemos hoje na nossa universidade. Então, reitero aqui que não vejo como algo antidemocrático, pelo contrário, que nós, assim como vários outros departamentos, outros centros, inclusive o próprio conselho, os próprios conselhos superiores, nós lançarmos mão de um arbítrio de ir agregando conselheiros a despeito do que realmente eu espero que seja feito quanto antes, uma reforma no nosso regimento. Porque se for para anular, vai anular certamente de 83 para frente. Obrigada. Obrigado, professora Bruna. Professor Marcos Miranda. Então, meus caros, boa tarde a todos. É uma satisfação estar aqui com vocês mais uma vez. Eu gostaria só de destacar o seguinte, né? Toda reunião nós temos esses problemas, né? Essas situações de legitimidade, legalidade, etc. Eu vou lembrar aqui uma coisa, talvez muitos de vocês não estivessem na universidade à época, foi na gestão do professor Hans Donner, que houve uma ampliação das representações nos órgãos colegiados da universidade. Então, eu sugiro que possamos consultar a administração superior em relação a essa questão. Por quê? Porque nós havíamos poucos representantes discentes, de técnicos administrativos nos órgãos colegiados. E aí eu me lembro que à época isso foi ampliado para termos mais participação discente e mais participação de técnicos. Porque, se não me falha a memória, à época só participava o DCE. E aí depois foi facultado que houvesse representante discente de cada centro e que também pudessem ser eleitos pelos seus pares. Da mesma maneira, os técnicos administrativos. Então, se nós fôssemos seguir a risco o regimento, como a professora Bruna colocou, muitos de nós não estariam aqui presentes, porque à época era só um representante dos adjuntos, um representante dos titulares, um representante dos assistentes, um representante dos auxiliares. Não tinha nem professor associado. Então, tem que saber o seguinte, né? Como é que fica isso? Vai incluir, então, os associados a partir do que não está no regimento, porque não está, porque não existia essa lei, né, que criou o cargo de professor associado. Outra situação também. Então, vários professores que possam não ser representantes de categorias que estejam aqui presentes, não poderiam participar. E outra questão também, havia previsão de coordenadores de curso. Não havia, se não me falha a memória, direção de escola, de instituto, etc. Então, se é assim, os diretores de institutos, faculdades, escolas não poderiam participar do Conselho do Centro. Só os coordenadores de curso de graduação, de graduação, e os coordenadores de curso de pós-graduação, tanto lato quanto estrito senso. Então, quer dizer, aí, se nós formos parar tudo no centro para resolver essa situação, eu sugiro, então, que façamos essa consulta. Agora, dos encaminhamentos que devem ser realizados, eu sugiro que a reunião possa prosseguir com tranquilidade e que façamos essa consulta para acabar de vez com essa situação de pode, não pode, quem representa, quem não representa, tá certo? Que isso é muito desagradável, tá bom? E outra coisa, por exemplo, modernamente, se nós temos, né, atualmente, né, desculpa, no final ali, tem um portão verde, só pode entrar, por favor. Pô, até perdi o que eu estava falando aqui. No final das contas, é o seguinte. Isso, então. Os coordenadores de curso não deveriam participar, porque nós temos diretores de escola e faculdades. Então, se a escola congrega os cursos de graduação e as faculdades também,
dar uma buzinadinha aqui. E, então, os coordenadores de curso de graduação não deveriam participar. Entendem? Então, assim, nós precisamos analisar isso com bastante cautela, fazer uma consulta à administração superior, à procuradoria, né, sugerimos que a administração superior possa consultar a procuradoria da universidade, mas que tenhamos, assim, esse respaldo para que outro questionamento, né, que possa vir a ser feito em relação a quórum, né, a participações aos membros, nós já temos as respostas. Opa, sou eu. As respostas por escrito, entendeu? Essa é a minha sugestão, senhor decano. Obrigado aí por terem me ouvido. Muito obrigado, professor. Desculpa, Marcos, se eu falei demais. Imagina. Agradeço os esclarecimentos e a manutenção do histórico institucional e esclarecendo que o nó que nós temos aqui, e ninguém está negando o nó, é um nó institucional também, ou seja, não é situado, não é no conselho especificamente de centro, mas como também dito por outros colegas, em outros colegiados que fazem parte do centro, também tem o mesmo nó. Então, vale sim o esclarecimento junto à Procuradoria e mantenho também o convite à pró-reitora de planejamento que possa nos situar a esse respeito, porque recentemente foi aprovado o Plano de Desenvolvimento Institucional e está previsto neste plano aprovado nos conselhos superiores que a discussão, a rediscussão do regimento geral da instituição passa por uma organização prévia da Pró-Reitoria de Planejamento. Então, é a instância que pode nos trazer algumas iluminações ou outros problemas, porque nem sempre traz essa questão. Tá? Tá sendo feito reiteradamente esse questionamento há 12 meses, foi o que colocaram no chat, e eu digo e imagino que outros tantos já tenham feito. Então, logo eu assumi a direção da Faculdade de Filosofia numa reunião de 2016 do Conselho Superior, ainda como reitor, professor Jutuca, foi questionado que dia viria a atualização desse regimento antiquado que a instituição tem. E a promessa gravada na reunião de maio de 2016 é que o regimento seria discutido na primeira reunião após a Olimpíada de 2016. Aconteceu a Olimpíada, aconteceu outra Olimpíada, e pronto, então essa reclamação não é de um ou de outro, muitos gestores se preocupam com essa situação. A questão é que quem tem que pautar isso, querendo ou não querendo, é o regimento geral, para que ampare, inclusive, os encaminhamentos dos regimentos de centro, dos regimentos de escola e etc, etc. Tá? Então, ninguém esqueceu dessa questão, há muito tempo, por sinal. Quanto mais antigo e quanto mais vinculado à gestão da instituição, tenho certeza que é uma questão incomodativa, permanentemente. Então, não tem ninguém aqui distraído com a situação. A questão é que é complexa. Espero que a nova gestão, quem quer que seja o novo gestor da instituição, coloque regimento geral da instituição como sendo prioritário, para não criar esse tipo de embaraço aí, permanente. Então, seguindo adiante, agradeço aí, não vamos perder de vista, está anotado aí as sugestões dos conselheiros. Seguimos adiante, eu peço, não sei se o professor Marcos Sanches está presente ainda, mas pergunto, caso ele esteja presente, se vai manter a solicitação de inversão de pauta, professor Marcos Sanches, se estiver presente. Se o professor não manifestar, a gente vai seguindo a pauta prévia e como não houve manifestação do professor Marcos Sanches até agora, eu vou encaminhar, então, o que está previsto como sendo o próximo ponto de pauta, que trata da apreciação e homologação de encaminhamento ad referendo do resultado de concurso público na relatoria do Departamento de Turismo. Por favor, Departamento de Turismo. Obrigada, professor Newton. Boa tarde a todos. Meu nome é professora Joyce, eu sou substituta eventual da chefia, por isso estou aqui, a professora Bruna não pôde estar presente. O concurso, então, ocorreu, então foi aberto o edital, né, no dia 24 de março, para as disciplinas Transportes e Turismo, Projetos em Turismo e Patrimônio, Seminários de Pesquisa em Turismo e Patrimônio, Segmentação de Mercado. O concurso ocorreu de uma forma tranquila e satisfatória. Tivemos prova escrita, prova de títulos e prova didática, com a instalação da banca
que foi composta por dois professores internos, né, do curso e uma professora externa. Eu fui uma das professoras, a presidente, né, da banca. Então, a instalação da banca ocorreu no dia 17 de junho. O concurso todo aconteceu em junho. Nós tivemos cerca de... Nós tivemos 33 inscrições homologadas, né? Enfim, depois o concurso foi acontecendo e tivemos, no final, então, uma aprovação de 4 candidatos, que é o que está na pauta, né? Então, primeiro colocado, o Thiago Juliano, com nota 8,5. Segundo colocado, João Alcântara de Freitas, com nota 8. Terceira colocada, Paola Bastos Logman, nota 7,3. E quarta colocada, Marinês Conceição Valkoski, com nota 7,1. Fico à disposição, se precisarem de mais alguma outra informação, mas o concurso, não tivemos, então, né, nenhum recurso final, sobre o resultado final. Foi tranquilo, né, a partir dessa divulgação do resultado final, que ocorreu no dia 29 de junho. Então, o concurso encerrou no dia 29 de junho. Agradeço a atenção e me coloco à disposição. Muito obrigado, professora Joyce. Algum conselheiro solicita algum esclarecimento do encaminhamento protagonizado pelo Departamento de Turismo? E cabe informar que toda a documentação foi encaminhada, né, para as instâncias superiores, para os procedimentos finais, encaminhamentos finais do concurso. Alguma questão a esse respeito? Não havendo, poderiam manifestar a aprovação do ponto de pauta no chat, por favor? Item 2. Enquanto vocês vão se manifestando aí no chat, já agradeço antecipadamente. Passo adiante para o item 3 da pauta, que trata de apreciação e homologação dos encaminhamentos ad referendo dos cursos de férias 2022.1, Relatoria da Escola de Educação, a seguir, Escola de Biblioteconomia. Professor André está presente, André Fetzer. Ela deve ter ido preparar um mate. Não, estou aqui. Desculpe, Newton, estou tratando aqui de 50 coisas ao mesmo tempo. Imagina. Deixa eu pegar aqui qual é a... Cláudia Fernandes pode me ajudar? Posso. Posso sim, André, pode deixar. Obrigada. A disciplina de financiamento da educação, ela foi proposta pelo Departamento de Didática, encaminhada para a Escola de Educação e para a Decania. Essa disciplina é uma disciplina que ficou por algum tempo sem uma oferta adequada para a demanda, porque ela ficou na vacância enquanto o candidato que foi aprovado no concurso não foi chamado, né, nomeado. Ela era uma disciplina da professora Janaína Menezes, que se aposentou. Então, a gente ficou por uns 3 semestres ou 4 com uma oferta muito diminuta. Eu e um outro professor oferecíamos apenas para os alunos formandos. Então, agora que o professor foi nomeado, já está conosco, o professor José Diniz, ele se ofereceu para também, recém-concursado, né, recém-chamado, para oferecer o curso de férias dessa disciplina para poder dar conta da demanda que ficou aí reprimida. É isso. Obrigado, professora Cláudia. Professora Bruno, acho que você pode aproveitar para apresentar a demanda da Escola de Biblioteconomia, e aí, conforme for, aprovamos em bloco, já que está fazendo parte de um grande ponto de pauta, com subidas. Perfeito, obrigada. Então, a Escola de Biblioteconomia, o Departamento de Biblioteconomia encaminharam uma solicitação de curso de férias para duas disciplinas que não foram ofertadas no semestre de 2022.1 por falta de professores, né? Que é Sistema de Organização do Conhecimento 2, para o turno matutino, e Teorias e Práticas do Serviço de Referência do turno noturno, né? E do curso de licenciatura também. Nós fizemos essa solicitação e solicito aprovação, tendo em vista que os nossos alunos ficaram sem essas duas disciplinas obrigatórias ainda nesse primeiro semestre de 2022. Obrigada.
Agradeço a professora Bruna e a professora Cláudia como relatoras do ponto. Interrogo os conselheiros se tem algum pedido de esclarecimento a respeito da oferta, só recordando que se tornou praxe dos últimos anos a formalização de abertura de processo para curso de férias e submissão em conselho, tá? Então, as escolas que tiverem interesse no próximo período de férias, estejam atentas ao calendário divulgado pela Prograde e solicitem esse procedimento junto à decania. Não sei se tem algum pedido de esclarecimento sobre o ponto. Em não havendo, coloco em votação a aprovação dos subitens vinculados ao item 3. Já sigo agradecendo as manifestações e aproveito para... entendo presente algum colega do departamento, ou da escola, ou do programa de pós-graduação de história, que possa fazer a relatoria de um momento assim, que é sempre muito simbólico para a reunião de conselho, e para este caso trata da imerência da professora Ecléia, e não sei se algum colega da história presente pode manifestar ou apresentar o ponto, para que os conselheiros possam acolher aí a demanda da imerência. Cláudio, você pode falar? Cláudio. Oi. Desculpa, gente. Eu estou aqui monitorando duas reuniões ao mesmo tempo. É a relatoria da Ecléia, né? Cláudia. Isso. Flávio. Isso. Ok. Bom, a professora Ecléia Thyssen, né, foi professora, né, do Departamento de História, por vários anos, até a aposentadoria dela, né, ano passado. Ela continua vinculada à Unirio como professora associada, está no programa de pós-graduação em História. E o departamento, em função, né, de todo o conjunto, né, da trajetória dela, na Unirio como um todo, a sua atuação, não só na graduação, mas como na pós-graduação, a excelência do seu trabalho e toda a seriedade com a qual ela atuou, tendo sido fundamental, né, para a consolidação também do nosso curso de História na graduação e também, né, no programa de pós-graduação, o departamento encaminhou, né, por meio de solicitação do colegiado, a indicação, né, para que a gente pleiteie a emerência, né, da professora Ecléia Thyssen pela grande importância, né, da atuação dela. Então, o professor Marcos Sanches, que eu brinco que é o nosso decano, né, hoje, acabou de chegar aqui, inclusive. Não, ele já aceitou... estava, só estava oculto. Ah, tá bom, então apareceu. Ele fez a relatoria, né, do processo. E pode falar um pouquinho mais sobre ele para a gente, e que para a gente, para nós, né, na área de história, é muito importante, né, que a professora Ecléia Thyssen alcance esse título de professora emérita. Marcos, por favor. Boa tarde, Newton, colegas, Cláudia. Olha, para ser objetivo, eu vou ler... algumas partes do documento que eu já preparei por conta de relatar isso a posteriori no Conselho Universitário. Eu acho que é mais objetivo. Vamos lá. A professora Ecléia Thyssen deixou o serviço ativo da Unirio em 2021, depois de 24 anos de relevantes serviços prestados no ensino, pesquisa, extensão e gestão, continuando ainda a sua atuação através de projeto vinculado ao Programa de Pós-Graduação em História. Graduada em Museologia e Biblioteconomia, mestre e doutora em Ciências da Informação, a professora chegou à Unirio em 97,
já reunindo uma vasta experiência de produção e disseminação de conhecimento acumulada na sua trajetória funcional no Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, entre 74 e 88. Lotada no Departamento de História, exerceu a docência em diferentes cursos de graduação e pós-graduação do CCH, em paralelo à relevante produção científica expressa em 35 artigos publicados em periódicos conceituados, 14 livros autorais ou organizados e 16 capítulos, além da coordenação do Laboratório de História Oral, Informação e Documentação. O seu reconhecimento externo pode ser atestado, dentre outros elementos, pela condição de pesquisadora de produtividade CNPq. Acumula mais de 50 orientações de dissertações de orientações de dissertações e teses, inclusive de trabalhos premiados. Ao longo da carreira, se destacou em atividades de gestão, nos programas de pós-graduação em memória social, biblioteconomia e história, nos quais deixou contribuição relevante. De seu extenso e denso currículo, nos resta destacar a inserção em grupo e redes de pesquisa, inclusive internacionais, com destaque para sua participação na Comissão de Altos Estudos Memórias Reveladas do Arquivo Nacional. Bom, meus colegas, em suma, isso é a nossa colega que está se aposentando, a Icleia, uma pessoa extremamente compromissada, etc., e que merece, no nosso entendimento, esse título, que de manutenção da sua vinculação à Unirio, já que trabalhando ela continua e no PPGH. É isso, gente. Muito obrigado, Cláudia. Muito obrigado, Marcos. Não sei se algum conselheiro quer apresentar alguma manifestação. Enquanto Marcos Miranda, por favor. Olá, boa tarde mais uma vez a todos. Peço licença à diretora da Escola de Bioteconomia para proferir umas palavras. Tem sua licença, professora? Sempre, com certeza. Sempre, com certeza. Muito obrigado. Então, falar da professora Icleia é falar de uma brilhante trajetória na nossa universidade. Posso falar bastante de perto em relação à Escola de Bioteconomia, porque em 5 de janeiro de 1999, a professora Icleia assumiu a direção da Escola de Biblioteconomia, quando a decana era a professora Maria José Welling e o reitor era o professor Hans. E a partir daí, a professora Icleia deu uma outra, vamos dizer assim, novas possibilidades à Escola de Biblioteconomia, né, devido à sua experiência de pesquisadora também, e nos ajudou bastante, né, a desenvolver a escola. A professora Icleia saiu da Escola de Biblioteconomia, talvez em junho de 2000, que foi na gestão do professor Novelino, Pietro Novelino. Mas dizer que a professora Icleia trouxe significativa contribuição também para a área de ciência da informação, participou ativamente do GT1, que trata de epistemologia da ciência da informação, com alguns trabalhos premiados. Fui parceiro também de produção científica, a professora Icleia, no âmbito da ciência da informação e da biblioteconomia. E destaco aqui a sua importância, né, não só para a história, como também para a biblioteconomia, para a ciência da informação e também para a museologia. E aí, desejo sucesso à professora Icleia, né, nessa emerência, e certamente essa emerência será aprovada pelos conselhos superiores. E é isso, tá? Eu queria falar mais, mas o tempo não nos permite, tá? Avancemos aí, então. Muito obrigado, viu, pelo espaço de fala. Muito obrigado, professor Marcos. Algum conselheiro mais? Bom, eu já parabenizo, antes de colocar o ponto, já vejo que tem manifestações aqui espontâneas favoráveis, caso outros conselheiros queiram se manifestar, dependendo do resultado, talvez fique generoso de nossa parte colocar que o ponto pode vir a ser aprovado por aclamação.
encaminhando aqui. Agradeço mais uma vez aos colegas da escola, do departamento, do programa de pós-graduação em História, pela relatoria, e façamos coro que os conselhos superiores acolham a indicação das instâncias citadas e do conselho de centro. Muito obrigado, tá? Passemos, então, ao próximo ponto de pauta, Newton, que trata da migração de disciplina do Departamento de Arquivologia para o Departamento de Serviço Social, Relatoria Escola de Serviço Social. Newton, você me concede uma parte? Oh, claro, querido. Bom, primeiro eu quero agradecer aos colegas a acolhida e pedir licença, você já sabe, mas pedir licença aos demais colegas, porque eu vou me ausentar da reunião, porque nós temos reunião começando do programa de pós-graduação, eu sou coordenador do mestrado. Eu não posso contrariar as leis da física, então eu vou para lá agora, tá bom? Tá muito bom, obrigado, querido, a todos pela acolhida. Uma boa tarde. Muito obrigado, Marcos. Boa reunião. Escola de Serviço Social. Boa tarde a todos e todas. Vocês me escutam bem? Sim. Eu peço desculpas pela câmera fechada. No caso, o nosso ponto, ele é um ponto bem operativo, diz respeito à migração curricular, que hoje, né, as disciplinas do serviço social, elas encontram-se vinculadas ao Departamento de Arquivologia, justamente pelo processo de criação do curso. Fato que a gente acreditava que já havia sido superado, mas que ainda consta no CIE. Já aprovamos em reunião de colegiado da Escola de Serviço Social e da Escola de Arquivologia essa migração curricular. Então, no caso, a gente tem de formalizá-la aqui em reunião de conselho. E aproveitar e parabenizar a história, o curso de história, e a professora Ecléia, né, pela excelente contribuição que ela deu à universidade. Eu tive prazer de ter sido ex-aluna dela nessa universidade e é uma professora brilhante. Obrigado, professora Morena. Algum colega solicita esclarecimento a respeito do pedido de encaminhamento? Caso não haja objeção, por favor, manifestar posicionamento favorável ou não a respeito do item 5 de pauta que a professora Morena acabou de apresentar. Muito obrigado pelas manifestações aí em curso, no chat. Passemos, então, ao plano trienal de afastamento do Departamento de Filosofia, Relatoria Departamento de Filosofia. Obrigado, Nilton. Boa tarde a todas e todos. Prometo ser breve também aqui na relatoria, é um ponto bem simples, enfim. Sobre o plano, a sua versão final ela foi aprovada em reunião departamental de número 106, realizada no dia 4 de agosto de 2022, e considerando todas as alterações feitas anteriormente e registradas nas respectivas atas departamentais, que estão todas disponibilizadas na página oficial do curso da Filosofia da Unirio. Sobre o plano também, cabe reforçar que ele está em completo acordo com o artigo 3º da resolução número 5.028, de julho de 2018, e com todas as outras resoluções, decretos e editais referentes aos critérios para afastamento para pós-doutorado, mobilidade acadêmica e licença capacitação. Tá? Então, isso inclui decreto 9.991, decreto 10.506, enfim, os editais da PROGEP de janeiro de 2022 e a resolução 5.344 de outubro de 2020. E ainda sobre o plano, eu ressalto que o texto final prevê um plano de substituição, desculpem, com encaminhamentos e prazos específicos que são fundamentais para a organização e a possibilidade de efetivação dos pedidos de afastamento, e também mantém o compromisso com a manutenção de ofertas de disciplinas dispostas nos PPCs dos cursos com os quais o Departamento de Filosofia já tem parceria. E apenas para menção, por parte dessa relatoria também, cabe reforçar que o texto indica prioridade para o pedido de afastamento aos docentes que não realizaram pós-doc depois que se tornaram parte do quadro permanente da instituição. Enfim, em resumo, o documento que foi enviado também para este conselho contém, além das disposições referentes ao marco legal,
temos as modalidades de solicitação do triênio, um quadro de critérios e pontuação, um quadro com fluxograma de afastamento, o plano de substituição, as disposições finais e dois anexos referentes aos prazos de encaminhamentos que têm a intenção, acima de tudo, de facilitar todo o trabalho dos colegas docentes e da chefia departamental. Enfim, em resumo, é apenas para que o colegiado, desculpa, o nosso conselho possa apreciar, então, e colocar em votação o plano trienal do Departamento de Filosofia. Agradeço. Newton, obrigado. Nada, Tiago. Colegas, eu faço só dois acréscimos. Primeiro, que é uma resolução que já foi publicada em 2018 e que exigia, desde 2018, um plano trienal dos departamentos para afastamento. Isso é importante. Estamos tendo reuniões aí bimestrais com as chefias de departamento, inclusive para contribuir para que os departamentos realizem seus planos trienais. É importante ressaltar que a PROGEP está colocando esta resolução como sendo critério para solicitações futuras de afastamento, no sentido de que um pedido de afastamento no futuro próximo que não esteja previsto no plano trienal daquele departamento, ele pode vir a ser negado. Então, acho que é muito importante que os departamentos se afeiçoem a esse documento que está sendo publicado aí pela filosofia. Não necessariamente os departamentos têm que ter o mesmo padrão, no sentido de que o barato é respeitar o que está disposto na resolução. Agora, cada departamento sabe das suas especificidades, do seu quadro docente, e aí vai ter que fazer as adaptações concernentes àquele departamento. Mas eu agradeço aí a filosofia por estar disponibilizando um plano trienal que pode servir efetivamente de parâmetro no sentido de material que está sendo disponibilizado para os departamentos. Tá? Isso é um dado importante a respeito da importância e da relevância dessa resolução, que até então não estava sendo efetivamente executada em vários setores departamentais, não só do centro aqui de Ciências Humanas. Então, amparado nessa resolução que é o pedido, tá? E a PROGEP já efetivamente vai passar paulatinamente a exigir esse encaminhamento. Professora Ludmila Lima. Tá mudo. Tá sem som, querida. Boa tarde a todos e todas, desculpe. Boa tarde. É um prazer participando finalmente como chefe agora do Departamento de Ciências Sociais. Saiu finalmente publicada a minha portaria hoje. E eu gostaria de agradecer a disponibilização desse plano de afastamento ao colega da filosofia. E eu gostaria também de pedir um esclarecimento, porque o nosso plano foi recentemente aprovado na gestão ainda da professora Terezinha e alguns colegas estavam em férias, portanto, não participaram da reunião do colegiado que aprovou o plano e não tiveram os seus pedidos contemplados, pedidos esses que já vinham sendo negociados, né, com as respectivas áreas às quais pertencem esses colegas. E aí eu gostaria de saber qual encaminhamento que é preciso dar quando você tem um plano já formal, aprovado, e pedidos que não entraram, né, nesse plano. Como é que eu devo proceder, porque eu não está em resolução e ninguém soube me responder, e, enfim, eu vou ser convocada, né, a me manifestar e a fazer alguma coisa em relação a isso. Professor Ludmila, a sugestão que eu daria no momento, considerando que alguns colegas interessados estavam em férias, era de repropor o ponto e, se for o caso, readequar o plano para aí sim ele ser apresentado. Porque se ele for apresentado no Conselho de Centro como está, vai ficar valendo o que for aprovado no Conselho de Centro. Então, assim, a sugestão que eu daria é de reapresentação do ponto do modo menos conturbado possível. E qualquer dificuldade pode contar com a decania para ajudar na intermediação da discussão. Muito obrigada, Newton. Muito obrigada. Imagina. Eu só deixo claro aqui para os colegas em relação a essa resolução específica o seguinte. A,
a própria decania só pode enviar para a PROGEP o seu plano trienal quando for alimentado, quando for alimentada pelos planos trienais dos departamentos. Tá? Então, efetivamente, seria interessante que os departamentos se organizassem para propor seus planos trienais mais tardar no transcorrer deste ano, que fosse uma previsibilidade de pelo menos a partir de 2023 e o plano apresentado aqui no Conselho de Centro, para que ao final deste ano o centro possa apresentar o seu plano geral, que só pode ser apresentado com a participação de todos os departamentos. E no momento do encaminhamento, caso algum departamento não tenha apresentado, isso vai ser, óbvio, informado à PROGEP, dizendo, olha, somos 11 departamentos e dos 11 consta o plano trienal do CCH contemplando os 9 departamentos. Imagino que se isso ocorrer, a PROGEP vai acabar dando prioridade aos encaminhamentos aos departamentos que apresentarem seus planos. Tá? Então, veja que eu agradeço o Departamento de Filosofia porque antecipa um encaminhamento que vai necessitar da organização dos departamentos para a feitura do documento. Tá? E não é prazo de urgência, não é para amanhã nem mês que vem, mas é bom que estejamos atentos. Tá? Eu não sei se algum conselheiro mais tem alguma questão a esse respeito. E só antecipo que está prevista uma reunião só com os chefes de departamento no próximo mês, e um dos pontos a ser tratado vai ser exatamente este. Tá? Então, qualquer dúvida que tenha, por favor, aproveite a oportunidade para a gente aprender junto lá como encaminhar a questão. Tá bom? Dito isso, não sei se vocês já começaram a se manifestar a respeito da aprovação do ponto que estávamos conversando. Trata-se do ponto 6. E aí, fiquem à vontade para manifestar o assentimento ou não a respeito do ponto. Já vou agradecendo antecipadamente. E já dentro, no ponto que eu acho que pode ser, em tese, o mais complexo, mas vou ter a preocupação de fazer uma relatoria muito ligeira e aberto, desde já, qualquer esclarecimento que qualquer conselheiro venha a solicitar. Veja, foi enviado para vocês, em forma de anexo, uma proposição, fique claro isso, uma proposição de instrução normativa para 2022.2 no âmbito do centro. E por que está sendo feita a proposição e não está sendo dito que tem que ser como a instrução está indicando? Porque foi publicado pela reitoria, no dia 20 de maio de 2022, uma instrução normativa, gabinete da reitoria 007, e no artigo 3 dele, diz o seguinte: caberá a cada departamento de ensino ou centro acadêmico avaliar e justificar a necessidade de aulas da modalidade remota em função de suas necessidades de infraestrutura, conveniência e oportunidade, até determinação em contrário. Até agora, não houve determinação em contrário por parte da própria reitoria. Então, a reitoria abriu a possibilidade de que cada centro, caso entendesse necessário, continuasse ofertando parcialmente, e esse parcialmente é um parcialmente minúsculo, remoto. O centro está dizendo que vai ser ofertado remoto no próximo semestre? Não. A instrução normativa só é necessária se o próprio centro entender que precisa fazer alguma oferta remota. Se por acaso o centro entender que 2022.2, todas as atividades de ensino, já que as outras já estão previstas o retorno, todas as atividades de ensino serão presenciais, não é necessária instrução normativa. Agora, como que é possível fazer uma instrução normativa pressupondo ainda o remoto? Não se pode utilizar as autodeclarações como sendo motivação fundamental para a oferta do remoto. Então, o CCH solicitou às chefias de departamento e às direções de escola que informasse como tinha sido a oferta em 2022.1, e nós fizemos também um mapeamento de todas as salas. O CCH hoje, ao pé da letra,
não teria sala disponível para retomada 100%. Portanto, o motivo não é autodeclaração. Alguém já interrogou a decania dizendo há anos atrás a gente conseguia alocar praticamente todas as turmas. Por que agora não? Informação que já não foi nessa gestão, já foi anterior. A Escola de Nutrição cedia salas para o CCH. Os conselheiros aqui mais antigos vão lembrar desse encaminhamento. A Escola de Nutrição criou um programa e comunicou ao CCH, salvo engano, meados de 2019, que não poderia mais disponibilizar salas para o CCH, principalmente no período noturno. Então, perdemos algumas salas da nutrição. A nutrição já chegou a ceder para o CCH entre 5 e 10 salas no noturno. A sala 306 do RU, também na gestão anterior, foi subtraída compulsoriamente pela reitoria. 306 do RU. O CCH tinha 4 salas de ensino no RU, passou a ter 3, porque a reitoria, taxativamente, separou essa sala para a Coordenadoria de Relações Internacionais. Então, tem aí umas 6, 7 salas, mais essa. O Instituto Vila Lobos cedia para o CCH algumas salas, às vezes no noturno e muitas vezes no período da manhã. Como o IVL também passou a ter dificuldades com disposição de espaço físico e teve a pandemia, passou a não ofertar. O CCH está solicitando, já solicitou ao decano do CLA, a possibilidade de cessão de salas, pelo menos no período da manhã. Algumas salas, no período de 2000 a 2019, foram tornadas salas administrativas no CCH, particularmente no terceiro andar. Salas 304, 5, 6 e 7, se não me engano. Então, esse acúmulo de subtrações, para além de dificuldades de negociação em algumas salas de laboratório, tem trazido um agravante para a disponibilização de salas. E o CCH entende que isso pode ser minorado com a construção ou com o término, que todo mundo está torcendo, do anexo. A licitação terminou ontem, dia 11/8, não tive informação ainda recente sobre interessados na proposta, mas mesmo que a obra retome agora neste ano, há de convir que não deve estar pronto para o primeiro semestre do ano que vem. Então, as argumentações que o CCH pode ter para não ofertar 100% das disciplinas presenciais não é fruto da preferência pelo remoto, é fruto de uma dificuldade de alocação. Mas o grupo tem toda a autonomia para, mesmo com todos aqueles anexos informando as dificuldades que nós temos de alocação, optar em tentar ofertar 100% das disciplinas 2022.2. Se o grupo optar por isso, não tem nem discussão sobre instrução normativa. Mas se o grupo entender que é possível ainda, não que a gente prefira ofertar algumas disciplinas da modalidade remota, então vai ser necessária essa IN. E essa IN ela não é regulamentar. Essa IN, na verdade, é uma justificativa do próprio centro do porquê não consegue ofertar 100% presencial. É uma defesa do centro, não para qualquer outra interrogação externa. É uma defesa do centro junto à própria reitoria, dizendo que o centro gostaria de ofertar presencialmente tudo, mas não está conseguindo por causa disso, disso e disso, disso. Então, são inicialmente, e aí eu vou abrir a fala para possíveis esclarecimentos a partir dessa fala introdutória, a questão, repito, de encaminhamento inicial é: se os conselheiros entenderem que vamos ofertar ou tentar ofertar 100%, não tem discussão sobre IN. Ponto. Essa IN aí vocês podem abandonar. Mas, se o grupo entender que a gente pode manter uma oferta, mesmo que pequena, no remoto, né? Então, essa IN vai ter que ser publicada e no boletim. Porque se a reitoria aceitar a publicação do boletim,
a reitoria está dizendo, concordamos com o encaminhamento do centro e vamos nos organizar para poder ter o melhor espaço físico, que já era para estar, claro, ninguém tem dúvida disso, mas lutar para ter uma melhoria do espaço físico no início do próximo ano. Então, fiquem à vontade para buscar esclarecimentos ou fazer complementações. O professor Marcos Miranda já está aqui na fila. Fique à vontade, professor Marcos. Ô, professor, muito obrigado, decano. Então, meus caros, eu fico bastante angustiado com essa situação. Primeiro, porque nós estamos resolvendo um problema que é da reitoria. A reitoria tem que prover espaço físico para o bom funcionamento do CCH. Se em 2019, se não me falha a memória, como o senhor decano bem colocou, 2019-2, a escola de nutrição já sinalizou que não poderia mais oferecer o quantitativo de sala de aula para o CCH, tendo em vista a sua expansão no que se refere à pós-graduação, criar um outro curso de pós-graduação. Então, desde aquele momento, a reitoria já deveria ter tomado alguma providência nesse sentido. Existe, por exemplo, acho que ainda existe, porque na página da Prograde está um cargo que é ocupado pela professora Eva Costa, da enfermagem, que é uma FG, onde ela, de uma certa maneira, precisa verificar essas questões. Não é só na escola de enfermagem, porque ela é da escola de enfermagem. Então, tem que falar com a Prograde. É uma sugestão, viu, senhor decano? Tem que conversar com a Prograde. Tem que, se o senhor conseguir agendar uma reunião com os gestores do CCH, o senhor e a administração superior, isso é muito importante. Porque, assim, olha, depois acontece qualquer problema, o CCH, o conselho do CCH é que optou em ter a aula remota. E nós já sabemos que tem aquele embargo lá do Ministério Público, né, se não me falha a memória. Então, assim, e aí nós estamos resolvendo um problema, me desculpem, que é nosso, mas ao mesmo tempo não é nosso. Até mesmo porque eu não sei que tanta urgência tem, por exemplo, da CRI estar aqui, né, no prédio do RU, com uma sala de aula. Tá? Acho que tem alguma outra coisa por trás disso, tá? Me permitam. Mas é complicado isso, por quê? Vai ocupar uma sala de aula, gente. Então, assim, a CRI não pode ficar num outro espaço, não pode ficar dentro da reitoria, não pode ficar dentro de uma outra pró-reitoria. Isso é um absurdo. Né? Então, é como a reitoria que tem que prover os espaços físicos na universidade, e ela é que detém esse poder de tira daqui, bota para ali, como o senhor falou, até ela praticou isso, né? Que destinou a sala 306 do prédio do RU, aliás, do RE, para a CRI, então precisa resolver esse problema. Eu acho que talvez o que nós devêssemos falar para eles é o seguinte, olha só, não tem condição, nós precisamos resolver essa situação, nem que a reitoria arranje um outro prédio por comodato, que alugue um espaço físico, né, para o CCH ter aulas, né, que veja um outro prédio aqui na URCA mesmo, em Botafogo, para poder, né, ministrar as nossas aulas. O que não pode acontecer é nós ficarmos resolvendo, né, alguns problemas que, sabe, não são nossos nesse sentido. Então, assim, afora, porque é muito econômico para a universidade, para o governo, ministrarmos aulas remotas. Ah, Marcos, mas pode ter, assim, algumas situações relativas aos alunos que não possuem dispositivos para acompanhar a aula adequadamente. Eu dou aula à noite, remota, o que acontece? Os alunos estão saindo do trabalho, dos estágios, com um aparelho celular na mão para não perder a aula. Eu falo, meu filho, desliga isso, por favor, procura um abrigo, um lugar, ou então só entra na aula quando chegar em casa. Sabe? Porque, assim, porque é muito perigoso, a gente ainda está colocando em risco a vida dos alunos. Afora que nós gastamos a nossa conta de luz, porque aqui na nossa universidade nós não temos uma sala adequada para ministrarmos a aula remota. Eu fico aqui na sala do PPGB, às vezes a rede pega, às vezes não pega. De vez em quando eu vou lá na escola de biblioteconomia, peço à professora Bruna, professora, empresta um notebook aí, que o meu não está funcionando adequadamente, nem o PC do PPGB. E aí, às vezes, eu vou para o departamento, mas tem outro colega no departamento. Então, assim, fica difícil duas pessoas darem aula remota no mesmo lugar, né? Não dá. E, assim, tudo isso é uma conta que nós estamos pagando, minha gente.
Nós estamos pagando, eu digo aqui para os senhores assim, com toda certeza. Por quê? A luz, né? Ah, então vou fazer em casa porque a infraestrutura é melhor. Aí eu uso a minha luz, uso a minha internet, uso o meu equipamento, uso tudo meu, gente. É muito fácil, né? Uma instituição de ensino funcionar assim, né? Com tudo remotamente. Por favor. Então, eu sugiro aqui ao senhor decano e clamo aqui aos nossos conselheiros do CCH que tomemos uma providência coletiva em relação a essa situação. Porque do jeito que está, minha gente, não pode ficar. A universidade, ela teve quase 2 anos para resolver, mais de 2 anos, acho, para resolver essa situação do CCH. Ah, que o prédio vai ser construído. Gente, esse prédio ele começou a ser pensado no Reúne, e eu fui da comissão do Reúne, da comissão de gestão de pessoas do Reúne, e acompanhei isso muito bem de perto, quando a professora Malvina, na época, apresentou o projeto desse prédio, entende? Então, assim, isso já tem muito tempo, e aí vai se arrastando, falta isso, falta aquilo outro, embargaram, e assim vai. Meu Deus, é muito complicado, não dá para nós, né, continuarmos a reboque disso tudo. Aí chega, professor Newton, né, me permita, no início de 2023, gente, ainda não está pronto, vamos ter que continuar. Então, assim, pelo menos a universidade deveria fazer a locação de um espaço físico, né, e para isso nós precisamos saber efetivamente quantas turmas estão no remoto, né? Quantas salas, eu sei que o senhor sabe disso, o pessoal do Aloca também, né? Mas nós precisamos pedir que a universidade pague essa conta, e não nós, né? Pagando. Olha, às vezes eu saio daqui porque está ruim a conexão, aí eu estou no PPGB, me distraio aqui trabalhando, e eu vejo a hora, tento acessar aqui a sala, né, o classroom, não consigo. Eu tenho que pegar um táxi correndo para ir para casa para poder... Aí aviso os alunos, gente, a aula vai começar mais tarde, porque eu ainda estou na universidade, vou para casa para poder dar aula para vocês. Pode isso, minha gente? Não pode, né? Não pode. Então, sim, então não tem jeito, tem que ser remota? Então que a Unirio providencie pelo menos algumas salas de aulas aqui no nosso centro, em qualquer lugar, para nós podermos ministrar as aulas remotas. E mais, eu perguntei até à professora Dora, que é a coordenadora da EAD, eu falei assim, professora Dora, existe algum espaço na SEAD que nós pudéssemos gravar, fazer alguma gravação? Sabe, eu estou esperando a resposta até hoje, porque não me respondeu. Entende? Assim, olha, alguma coisa tem que funcionar, minha gente. Não é possível que fique tudo parado. Olha, e mais, hein? Digo mais. Ainda ontem nós tivemos uma reunião no nosso departamento de biblioteconomia que discutimos muito essas questões. Depois até, senhor decano, temos algumas sugestões, né? Mas a professora Nancy certamente vai encaminhar para o senhor, que é a nossa chefe de departamento. Mas assim, sabe, situações esdrúxulas, sabe, que nós temos que enfrentar porque a universidade não tem infraestrutura adequada para o funcionamento dos cursos. Sabe, e é tudo que o governo quer, né? É tudo que o governo federal quer. Que aconteça uma série de problemas, que feche curso, que feche universidade, mas nós somos resistência e não vamos deixar isso acontecer. Então, por isso que eu clamo aos senhores que possamos ir até a reitoria, né, capitaneados pelo nosso decano, para realizarmos essa reunião com o decano, com o chefe, sei lá, de não sei da conta, chefe de gabinete, pró-reitor de graduação, pró-reitor de planejamento, de administração, porque isso não pode acontecer. E a solicitação, senhor decano, é que a universidade possa garantir, tá, um outro prédio, nem que alugue, arranje uma verba aí parlamentar, o que é que seja, tá, para nós termos um prédio para passarmos com tranquilidade o segundo semestre de 2022 e o primeiro de 2023. É o que eu peço. Muito obrigado. Desculpa se eu falei demais, gente. Obrigado, professor Marcos. Professora Morena. Eu me sinto muito contemplada pela fala do professor Marcos Miranda, inclusive, assim, compartilho do mesmo sentimento, que é um sentimento de que a reitoria faz escolhas, mas terceiriza as consequências. E é isso que está se passando conosco, né? Inclusive, eu tenho alguns receios, porque é muito cômodo, inclusive a própria reitoria, que a gente faça uma adaptação do que é possível ser presencial e o que não for possível ser remoto. Ao passo que se a gente tiver alguma penalidade ou algum problema por parte dos docentes, que eu digo no seguinte, né, sou um pouco leiga, bastante em termos jurídicos, mas até onde eu sei o Ministério Público, ele exigiu o retorno presencial. E eu tenho certeza absoluta, professor Newton, que caso
aqueles professores que acabem ministrando essas disciplinas remotas, se houver alguma represália institucional, vão ser punidos individualmente. E eu não digo isso como responsabilidade por conta da decania. Eu tenho, assim, acho que até a Bruna já fez que não, e eu fico até mais tranquila com esse esclarecimento, Bruna. Mas é um pouco da minha angústia, porque eu tenho essa sensação de uma negligência por parte da gestão superior, de forma alguma por parte da decania, tá? Para com a vida acadêmica, né? A possibilidade da vida acadêmica institucional. E aí uma dúvida, que é a seguinte, aqueles cursos que já aprovaram, já tem no seu PPC um percentual de EAD, né? Se eles já organizaram a sua oferta a partir dessa perspectiva, porque é diferente, né? E de outro, o quanto de salas estariam... quanto de demanda de sala de aula a gente teria? Porque talvez, a partir da própria oferta dos departamentos, a gente não tenha um problema tão grande, né? Dependendo de qual percentual de AD que for executado. E uma outra questão, nesse mesmo sentido que o Marcos Miranda propõe, que é sobre, olha, se não tem como ofertar o espaço, que se alugue um espaço. É uma proposta talvez muito improvável, mas a gente tem, por exemplo, uma escola Minas Gerais, que à noite, até onde eu sei, não funciona, que é em frente ao Unirio, que é uma escola, se eu não me engano, no município. Será que era uma possibilidade conversar com a secretaria, a reitoria, conversar com a Secretaria Municipal de Educação, tentar viabilizar temporariamente um espaço de sala de aula até que a obra fique pronta? Eu fico muito preocupada... obrigada. Eu fico muito preocupada que a gente acabe buscando... Não estou dizendo que essa é a proposta da decania, mas que acabe buscando soluções que sejam cômodas à postura da reitoria, que é de terceirização das consequências. E, por fim, a Escola de Serviço Social ela optou pela oferta integral das disciplinas presenciais no segundo semestre de 2022, por razão, inclusive, de um baixo rendimento acadêmico dos estudantes na modalidade remota. Infelizmente, assim, né? Infelizmente não, mas nós temos um perfil de estudantes mais pauperizados, em sua maioria absoluta, mulheres, e a gente sabe que o ensino remoto virou prato perfeito para infeliz sobrecarga doméstica, dupla, tripla jornada. Então, a maioria das nossas estudantes estão assistindo aula, estão cozinhando, estão cuidando dos seus filhos, estão fazendo tudo ao mesmo tempo. E consequentemente, o seu rendimento acadêmico foi muito ruim. É isso. Obrigado, professora Morena. Professora Bruna, a seguir, professora Ludmila. Bruna? Obrigada, professor Newton. Então, também concordo com a Morena, a fala do professor Marcos me contempla bastante, parte da fala da Morena me contemplou ainda mais, quando ela fala dessa terceirização das consequências, com certeza, Morena, já falei em vários outros momentos, inclusive em Conselho Superior, que há um crescimento da nossa universidade, que eu acho muito benéfico, mas que ele precisa ser pensado de modo institucional e não isolado. Né? Eu acharia ótimo que, por exemplo, a Escola de Biblioteconomia, a gente tivesse mestrado acadêmico, doutorado acadêmico, um doutorado profissional também, e as coisas crescerem dessa forma, só que a universidade tem que dar conta dos espaços. Né? Concordo quando o professor Marcos Miranda questiona, mas a CRI precisava de uma sala neste momento? A Jane, bem lá em cima no chat, mencionou, porque ela tem boa memória, não é o meu caso, que em 2019-2 a gente já estava sem 8 salas de aula, o que dá mais ou menos, vou botar assim, tá, gente, a grosso modo, umas 20 disciplinas sem sala, porque nós teremos 3 turnos de utilização. É bastante coisa. Nesse sentido, eu fico perguntando assim, aí respondendo também, Morena, quando eu fiz, não vai ser individual, né, a responsabilização. Uma IENE, como foi a nossa, a 001, né, para 2022.1, publicada num boletim da reitoria, isso é dentro do poder discricionário do reitor. Se o Ministério Público viesse para cima dizendo, tá, mas esses 42 professores, ou 22, ou não interessa, ou 2, estão no remoto e já deveriam estar no presencial. O reitor lançou mão do seu poder discricionário e aprovou que diante da situação
de pauperização, posso dizer, ou de falta de organização, ou de terceirização, daí ele vai usar a palavra que ele achar correta na hora, né? É, a melhor ou a menos pior das soluções foi em lançar mão dessa possibilidade de manter alguns professores, sobretudo do CCH, porque sim, nós somos o maior centro da universidade, com algumas aulas no modo remoto, né? Vi também aqui, que eu acho que a professora Anamélia concordou, falou sobre a questão dos nossos alunos, eu concordo, só que aí na direção eu tenho também ouvido relatos do outro ponto, que são pessoas também, usando uma palavra que a Morena falou, né, pauperizadas pela pandemia, que sequer têm condições de ir à universidade, que optaram por disciplinas neste semestre 2022.1 remotas, né? E estão fazendo só as disciplinas que estão remotas. A Cláudia Fernandes, isso, Cláudia, obrigada, não conseguimos negociação com a Escola Minas Gerais. Então é isso, né? Eu fico pensando se nós vamos encarar 2022.2 ainda como um período de transição, que foi isso que eu falei lá no Conselho Superior em relação a 2022.1, eu acharia importante que a gente mantivesse essa porta aberta, tá? E, obviamente, que faria o encaminhamento para o professor Marcos Miranda sugeriu, né? E tenho certeza que o decano e esse egrégio colegiado aprovarão, né, esse encaminhamento, de solicitar reuniões com a reitoria, até porque ela deve estar ciente, como estava em 2022.1, de que ela publicando é o reitor, é a reitoria, nossa instância máxima, lançando mão do seu poder discricionário e fazendo uso das suas atribuições legais para contrariar, digamos assim, se for esse o entendimento do Ministério Público Federal. Tá bom? Obrigada, gente. Obrigado, Bruna. Professora Ludmila Guimarães. Bom, boa tarde novamente aos colegas que chegaram, né, depois. Eu acho que eu quero apresentar, né, três considerações de forma breve, porque eu acho que a instrução normativa publicada neste momento, da forma como ela se encontra, ela levanta esses três pontos, né? Eu acho que o primeiro é a questão da segurança jurídica. Não é? Eu, como não sou intérprete da lei, professora Bruna, né, eu não diria, não seria tão conclusiva em relação ao poder discricionário, porque nenhuma norma, né, interna pode sobrepor a qualquer decisão judicial. Então, esse é o primeiro ponto, senão a gente terá uma caracterização possível, né, de desobediência. Nós já temos uma decisão judicial publicada ano passado, que inclusive foi objeto de insistência dessa própria reitoria, né, ao qual, né, você está se referindo ao poder discricionário, e que ela colocou isso em pauta, independente, né, dos dispositivos ou as brechas que tínhamos para conjugar essa possibilidade, né, híbrida, né, não foi essa a posição da reitoria e nem da sua procuradoria, nós lembramos bem disso, porque é recente, foi setembro do ano passado. Acho que, junto com isso, né, teve uma publicação, quero relembrar os colegas aqui, que foi a resolução dos conselhos superiores, assinada pelo vice-reitor também, garantindo todas as condições para o retorno presencial. Ora, né, nesse sentido, porque o CCH se anteciparia, né, e assumiria a responsabilidade dessa não condição e já ofertaria remoto. Segundo, né, é essa confusão entre remoto e a distância. O que a nossa legislação já previa, 40 a 59, era a oferta das disciplinas à distância no percentual de 30%. Então, remoto e educação à distância são duas coisas diferentes, até porque na modalidade EAD, isso é legislação de MEC, isso é resolução interna, e seria obrigatório, em tese, né, essas condições para que essa EAD, esse percentual ofertado, realmente possa ser efetivado. Né? Ainda nesse segundo ponto, eu acho que convém a gente lembrar o abaixo-assinado que está circulando, né, a partir do movimento estudantil, dizendo que os estudantes querem, sim, né, ocupar a universidade. Né? E a pauperização, né, a gente precisa lembrar, que se ela está acontecendo presencial, ela também está sendo transferida para o remoto. Então, a questão não é a modalidade, a questão é a falta de condições, né? E que nós não temos a transparência em relação aos recursos que nós temos como universidade. Só para lembrar aqui, rapidamente, quem teve a possibilidade de apreciar os relatórios de gestão, os dois últimos, nós, a universidade, teve uma quantidade gigante de professores cedidos. Isso significa uma economia, né, de recursos da universidade
para alocação em outros, né, em outros setores. Né, e isso em nenhum momento está sendo relembrado. Então, nós temos um grupo de estudantes, né, representativo, porque um abaixo-assinado com mais de 400 assinaturas, né, ele é muito representativo, né, pedindo o retorno da aula presencial. Eu acho que, em termos de uma consciência de políticas públicas, eles estão dizendo que eles precisam das políticas de assistência também. Eles precisam de auxílios, outros, seja se for remoto, à distância, ou se for presencial, eles precisam de possivelmente uma outra refeição de manhã, porque nós temos alunos que estão tendo aulas aos sábados, que precisam de café da manhã, nós não temos suficientemente locais para que esses alunos fiquem abrigados, porque a universidade não tem um alojamento, o auxílio moradia ele é restrito porque ele está relacionado aí a uma quilometragem de distância, né, para que o aluno possa ser beneficiado por isso. Então, o que os alunos estão pedindo? Que nós não, possivelmente, podemos tentar ouvir, não é? É que eles querem ter a universidade pública, eles querem frequentar e eles querem o direito a uma educação pública de qualidade, não coisa universidade pública pobre, né, coisa de pobre para pobre, né, para pobres. Né? Eu acho que eles estão sendo bem claros, né, nesse recado que estão dando nesse abaixo-assinado. E se nós estamos defendendo a universidade pública brasileira de qualidade, eu acho que nós precisamos trazer esses elementos e não nos anteciparmos, né, a uma não gestão, a uma não governança que nós estamos submetidos a esses 24 meses e todos nós estamos repetindo exaustivamente que faz parte desse governo e que nós, né, não podemos compactuar, entendeu, com esse nível de desgovernança que nós estamos submetidos. Realmente, 24 meses sem nenhuma ação de realocação dos espaços físicos, né, dentro da universidade, numa área que nós sabemos que é difícil. Né? Então, o professor Marcos Miranda citou Reúne, são o quê? São 22 anos, o professor Marcos, e que outras universidades já conseguiram resolver, né? Ainda que nós tenhamos essa especificidade de estarmos na Zona Sul, né, e da URCA ter um metro quadrado muito caro, mas provavelmente não mais caro do que Ipanema, né? Mas a gente está com essa dificuldade há 22 anos, até o momento não encontrarmos nenhuma solução para isso. Então, são 22 anos, né, em que nós não tivemos efetivamente gestão e governança, por exemplo, em relação a esse ponto, que é a readequação. Temos equipes de engenheiros e tivemos de arquitetos, né, para realocação desses espaços físicos, para outras alternativas, e até o momento o fato é que passaram-se 22 anos e nada foi feito, e a precarização está estendida da modalidade presencial para a modalidade remota, porque quando diz não tivemos, o máximo foi o que? Distribuição de chips para os nossos alunos na modalidade remota, né, não tivemos nenhum plano de compra de equipamentos para os estudantes, nem para os professores, não temos manutenção, não temos espaço de armazenamento, tivemos agora, né, a interrupção, né, do armazenamento e de gerar gravação nas aulas remotas pelo Google, porque a assinatura não foi renovada, por quê? Porque não temos recurso. Então, falta tudo, né, o tempo todo, e falta governança, porque para nenhum gestor a falta de recursos pode ser, né, o expediente adotado. Essa não pode ser a resposta, entendeu, de nenhuma gestão. Né? A gente precisa ter em mente o que faz uma gestão. Né? Gestores têm que fazer gestão, né? E nós não temos. Como, por exemplo, o professor Newton, né? Eu acho que já passou do momento de nós termos um plano, né, para 2022, que não, né, não tivemos. Nós não temos um plano para 2023, 1 e 2, que também faz parte. Então, nós também vamos apresentar que pleito, entendeu, a esta reitoria. Não é? Quantos alunos nós temos hoje efetivamente, né, dentro do CCH, porque nós tivemos uma evasão imensa, até hoje não tivemos acesso ao relatório de evasão, né, do grupo de acompanhamento da reitoria, né, parece cabeça de bacalhau, todo mundo sabe que existe, mas ninguém nunca viu, né? Então nós estamos submetidos, entendeu, a este cenário, né? Fora, né, a contingência, né, de falta de recurso geral na educação, por 4 anos, obviamente, entendeu, de não termos uma gestão e preocupação com a educação. Então, o nosso gap, ele é gigantesco, né? E não vejo
como esse gap possa, né, ser resolvido, no nosso caso especificamente, sem nos debruçarmos sobre a realidade, sem a participação ampla, né, de todos, porque é um pacto, entendeu, para resolver e melhorar essa situação. Ele só vai ter efetividade a partir da participação geral, se nós encararmos a realidade de que temos que construir um planejamento e que precisamos, né, nos preocupar, sim, com a legalidade, né, com a representatividade, com a legitimidade, porque o que nós assistimos na falta de mobilização lá fora também está aqui dentro, não é? E é isso que eu tenho insistido, né, para que os colegas prestem atenção. Então, se um relatório, se um expediente, né, da decania, né, que é uma instância também administrativa, né, não consegue resolver, os nossos colegas, nós, comunidade, temos que nos mobilizar, assim como os estudantes fizeram abaixo-assinado, nós também podemos fazer, porque professores querem dar aula. Professores não são os vagabundos que, de repente, estão, né, sendo chamados, atribuídos essa pecha. Não, eu acho que a gente precisa mostrar que nós não estamos presencialmente dentro da universidade porque não temos as condições. Né, e não ficar encontrando sempre uma forma, um remendinho, entendeu, para justificar o não trabalho, a não gestão, a não governança, entendeu, de outros, que, infelizmente, né, no processo democrático, nós também somos responsáveis porque obrigado. Nós os colocamos por lá. Tá bom? Então, eu queria fazer muito essas considerações, né, e dizer que os nossos colegas não devem assumir essa responsabilidade sozinhos de dizer se vão escolher ser remoto. Né? Nós temos assessoria jurídica, entendeu, dos docentes, né? Nós temos uma procuradoria que não milita a nosso favor, e eu acho que é preciso cuidado na segurança jurídica na hora desse indicação de remoto ou não remoto, sem o devido amparo legal. Muito obrigado e desculpe ter me estendido. Muito obrigado. Colegas, vocês percebem pela fala de todos que se manifestaram que temos um impasse. Temos um impasse e temos que fazer um encaminhamento. A pergunta da decania é muito simples e envolve o conselho e, óbvio, que vai envolver, a partir da decisão que a gente tome, informações já dadas a partir de hoje pelos gestores locais ou nucleares, direções, coordenações, departamentos. A pergunta é simples. Atualmente, em 2022.1, nós temos 76% de oferta presencial e 24% remota. A tendência, já que só é possível confirmá-la depois da oferta, a tendência é que em 2022.2, caso se mantenha o encaminhamento 2022.1, chegue a 85% ou até mesmo 90% de oferta presencial e ficaria um resíduo de 10% de oferta remota. A pergunta que é feita ao Conselho, porque não, nós temos que encaminhar isso às instâncias responsáveis para comunicar os estudantes, para comunicar os demais docentes, é, em 2022, o Conselho está indicando que a retomada seja de 100% e vamos ver no que vai dar, de falta de sala, etc., e com todas aqui que façamos junto à reitoria, ou mantemos esse pequeno resíduo de oferta remota e nos organizamos ainda melhor também enquanto centro para uma oferta de 100% incontornável para 2023.1. Então, apesar de as nuances que vocês trouxeram, não facilitam em nada a decisão, num bom sentido, porque, na verdade, são nuances favoráveis e contrárias para um encaminhamento ou outro. E acredito que a gente vai ter que resolver esse impasse com um encaminhamento taxativo. Olha, o Conselho está disposto a fazer a oferta de 100% e vamos ver no que dá. Ou não, o Conselho está indicando que é possível manter a pequena oferta de remoto ainda em 2022.2 e vamos nos organizar, inclusive pressionando e continuando a pressionar, que é importante que se diga isso. Nunca deixou de ter pressão por parte da decania, em particular, e também deste Conselho, que eu transponho para os gestores centrais, né, administração central, as demandas do CCH. Está também no relatório isso. Então, a pergunta é bem objetiva, porque o semestre que vem começa início de outubro e a oferta de disciplinas vai ocorrer até, salvo engano, início de setembro.
e as coordenações e chefias de departamento, direções de escola, faculdade, têm que ter clareza de que encaminhamento vai ser feito no âmbito do CCH. Então, professor Marcos Miranda, e se me permitirem, após a fala do professor Marcos Miranda, caso mais ninguém se manifeste, teremos que encaminhar, e aí vai ser regime de votação pelo que nós trocamos aqui, qual o encaminhamento que o Conselho vai deliberar. Obrigado. Professor Marcos. Bom, meus caros, me desculpem fazer mais uma intervenção. Senhor decano, é o seguinte, pelo que nós estamos vendo, eu acho que quando nós aqui decidirmos que vamos ofertar X disciplinas no remoto ou 100% presencial e etc., nós estamos colocando essa responsabilidade nos nossos ombros. E cada gestor aqui tem o seu CPF registrado no Ministério da Educação, né, no TCU, e sabe, em qualquer outra instância de controle. Então, se nós temos aí um instrumento do MP que nos obriga a trabalhar presencialmente, eu acho bastante temeroso nós colocarmos essa responsabilidade nas nossas costas sem antes termos uma reunião com a reitoria. Porque, assim, olha, na gestão, na realidade, essa responsabilidade ela não será individual, ela será corresponsabilidade. Então, a reitoria também é responsável por isso. Então, nós não vamos ficar aqui resolvendo os problemas da reitoria, da Prograde, da Proplan, sabe? A gente não pode fazer isso. Nós temos é que, primeiro, tá? Desculpa eu insistir, conversar com a reitoria, olha, nós temos um problema sério, tá? Um problema sério. Porque, assim, ó, não é apenas decidir se é remoto ou não, ou presencial. Isso tem qualidade? A pergunta é essa. Isso tem qualidade? Como é que está o acompanhamento dessas aulas que estão sendo oferecidas, né, como é remotamente? Isso é muito complicado, porque nós temos ainda alguns alunos extremamente debilitados, né, emocionalmente, fisicamente e etc. Alguns colegas nossos também. Então, assim, isso tudo nos adoece. Tudo isso nos adoece. E aí, eu tenho certeza que o senhor também não para de pensar no espaço físico do CCH. Eu tenho certeza disso, professor. Não precisa nem o senhor dizer. Entende? Eu tenho certeza absoluta disso. Tá? Porque o senhor é um gestor que procura ser sabe, correto no seu fazer, né? Procura ajudar as pessoas, procura resolver os problemas. Até demais, me desculpa, porque o senhor está tentando resolver um problema da reitoria. Claro que o senhor é o decano do centro, mas a reitoria tem que saber o que nós estamos passando aqui. E veja, uma coisa, eu tenho certeza que o senhor leva as nossas demandas à administração superior, mas a outra coisa é a administração superior ter que enfrentar todos os gestores do CCH e dizer assim, vou prometer isso, vamos fazer isso, bota no papel. Só acreditamos se for no papel, só acreditamos se tiver, sabe? Porque assim, não dá, sabe? Ah, é pressão, Marcos Miranda? É pressão. Tem que ser pressão, porque, gente, olha só a irresponsabilidade. Desde 2019.2, já sabíamos, né? A reitoria já sabia, porque nada acontece se a reitoria saber, né? Oito salas, falta de 8 salas de aula. Gente, claro que isso iria impactar, sabe, o nosso desempenho didático-pedagógico aqui, inclusive, né? Aqui no nosso centro. Então, assim, sabe, é muito complicado. Eu acho que antes de nós decidirmos, me perdoe mais uma vez, mas acho que antes de decidirmos se aprovaríamos a IEN, qual o encaminhamento dá em relação a isso e aquilo, acho que a primeira coisa, conversar com a reitoria. A reitoria não tem espaço lá para nos receber? Então vem a reitoria aqui no CCH. Vem os pró-reitores, o pessoal todo lá, sabe, que vai dar conta dessa situação aí. Entende? A praia, o que a praia está fazendo? A praia oferece isso, oferece aquilo, está acompanhando esses alunos que estão adoecendo? Então, a praia vai ter que também se explicar em relação a isso. Ah, eu não estou sabendo. Então, os coordenadores de curso têm que informar. Mas, assim, sabe, tem que existir um planejamento em relação a isso. E ainda bem que nós só vamos começar o segundo semestre letivo no início de outubro. Porque aí nós temos aí um tempo, que não é muito longo, mas um tempo aí para a reitoria tomar uma decisão. E sabe aquela situação emergencial? Isso é emergencial. Então, a reitoria tem que
sabe? Dá um jeito dela. Entende? Não é possível. Ah, vou ligar para a UFRJ. UFRJ, você tem algumas salas que pode me emprestar? Ah, o UFRJ não tem. Onde é que tem? Outra universidade tem? Pô, eles têm que dar um jeito, cara. Ah, uma instituição particular. Ó, eu me lembro que nós já abrigamos aqui alguns alunos aqui da Praia Vermelha da UFRJ. Tá? Eles terem aulas aqui à tarde. Porque eles estavam com um problema lá, acho que de obra, alguma coisa assim, e nós abrigamos aqui, tranquilamente. Então, assim, sabe, eu acho que a universidade precisa procurar também as co-irmãs, ou alugar um espaço, mas, assim, tem que nos dar uma resposta. Tem que nos dar uma resposta, sabe? O CCH é um dos centros maiores da universidade, um dos maiores centros da universidade, enquanto a enfermagem tem um prédio inteiro, a nutrição tem um prédio inteiro, o IVL tem o seu prédio, a ET tem o seu prédio, o CCH está aqui, espremido. Ah, tem dois prédios, mas, sabe, onde é que estão as escolas? Nem as faculdade do CCH. Ah, estão numa sala. Ah, onde é que é a escola de biblioteconomia, minha gente? Na sala 404. Ah, onde é que é a escola de arquivologia, minha gente? Na sala 401. Gente, pode isso? Não pode. Por quê? Nós, das ciências humanas e sociais, nós estamos acostumados em partilhar, em compartilhar, em ajudar, sabe? Nos sensibilizar. Né? Isso é da nossa natureza, da natureza das nossas áreas e domínios de conhecimento. Então, nós fazemos isso, né, com muita facilidade. Agora, não dá para a universidade ter vários prédios, cada escola está muito confortável no seu prédio, e aqui, sabe, nós não conseguirmos fazer isso. Vocês se lembram da época de isolamento social? Qual a distância que tinha que se manter, né, um indivíduo do outro? Cara, no CCH isso era quase que impossível. Tanto que o decano falou assim, ó, só podemos ter 15 alunos na sala A, na sala B, na sala C. Por quê? Para garantir a segurança, né, e saúde das pessoas. Então, assim, sempre nós é que temos que tomar essas decisões e resolver os problemas que são centrais. E aí é complicado. Só isso. Obrigado, professor Marcos Miranda. Bruno, eu acho, não? Fui eu, o Nilton. Ah, desculpa. Não, tudo desculpa. Bem. Além pode ir, Isabel, essas... então. Tá, além vontade, de... Isabel. Tá, além dessas observações, são todas bastante pertinentes, há uma outra questão que eu, como diretora da escola, já ouvi de alunos. O caso do colega que está em trabalho remoto por comorbidade, né? Que foi essa, inclusive, a grande condição depois que nós voltamos para o presencial. Mas o mesmo colega que não pode estar presencial porque sofre de uma comorbidade, ele também participa de atividades presentes, às vezes dentro da própria Unirio. Então, isso é uma outra situação que deixa o gestor numa, digamos assim, numa condição bastante difícil. A gente, às vezes, não pode chegar para o colega e falar isso, porque o colega vai achar que é perseguição. Ao mesmo tempo, o aluno também não quer registrar, porque se nós formos falar, quem reclamou, né? Então, a gente não tem nenhum registro, mesmo o nome do aluno sendo coberto, desse tipo de reclamação ou comentário. Isso tudo, se vier uma denúncia, e nós estivermos assinando este cheque em branco, de um lado para a gestão da instituição, né, que é a reitoria e todo o complexo de pós-graduação, e para os colegas que continuam remotos por comorbidades, mas participam de atividades presenciais dentro da universidade ou fora da universidade, nós vamos ser responsabilizados. E aí, eu particularmente não posso e nem vou me responsabilizar por isso, porque seria até uma fraude, né? Eu me afastar por comorbidade e eu estou lá numa atividade, num congresso, num evento, enfim, presencialmente. É complicado isso. A interpretação do Ministério Público pode ser diversa. Então, normalmente pode ser negativa para nós. E eu sou bastante favorável ao que o professor Marcos Miranda colocou, tem bastante sentido, e nós, como disse a professora Morena, não podemos assumir a terceirização dessa falta de ação, né, da inação da reitoria, ou seja lá de que setor for.
Tá? Então, é isso. Porque também nós temos esses casos de colegas em trabalho remoto e que, na verdade, participam de atividades presenciais, quando interessa, provavelmente. Tá? E aí a gente acaba ficando refém também de toda uma situação que não nos diz respeito. Tá? Obrigada. É, professora Bruna, depois professora Jane, não é isso? Isso. Bom, obrigada, professor Newton. Queria deixar claro, vou pegar o gancho da Jane, tá? Jane, que tu escreveu aqui no chat. Também estou desde essa época, na verdade, desde 2017, participando das reuniões do Conselho de Centro. Todas essas demandas que o professor Marcos mencionou e que fazemos coros todos, inclusive eu, foram encaminhadas antes da pandemia. Foram reencaminhadas durante a pandemia por esta decania. E foram encaminhadas no período, uns 2 meses antes do início do semestre 2022, a esta reitoria. O que tem que ficar claro aqui para os conselheiros é que esta reitoria está ciente da situação do CCH. Ciente e consciente da situação do CCH. Sobre o fato dela relegar as consequências dos seus próprios atos, isso está posto também. E o que está posto, para além disso, é que, diante do conhecimento que a reitoria tem em relação à situação do CCH, inclusive com as últimas visitas da PROAD, da DETI, que é o nosso centro e tal, todas as OSs abertas pela decania para reparos, né, durante o período pandêmico, inclusive, a nossa reitoria, sim, o nosso reitor, a nossa reitoria, lançou mão do seu poder discricionário e acatou que o CCH não tem condições de voltar 100% com as aulas presenciais, porque não tem espaço físico. É só isso que eu queria deixar claro aqui também. Eu concordo que a gente deva fazer reuniões, eu concordo que a gente deva levar os pleitos, mas quero deixar claro para todos os conselheiros e conselheiras deste egrégio colegiado. Isso já está sendo feito desde a época do professor Leonardo Vilela de Castro na decania e se intensificou na decania do professor Newton. Então, o que nós temos é a nossa reitoria fazendo a sua escolha discricionária. Nos agrada? Absolutamente. Mas foi feita uma escolha. Então, é mais ou menos isso que eu gostaria de colocar aqui, professor Newton. Não sei qual vai ser o encaminhamento, mas a proposição da minuta da IN-002 é já sabendo dessa posição da reitoria. A PROAD esteve no nosso centro na semana retrasada e passada, gente. Eles sabem do que está acontecendo. Eu quero que fique claro que as demandas estão sendo encaminhadas. E, no entanto, como resposta, nós temos: não tem verba, não é possível, isso aqui a gente pode consertar, e só. E aí, nesse sentido, reitero que a decisão discricionária do reitor foi, sim, acatar que a IN-001 iria funcionar no CCH. E caso o Ministério Público recorra ou entre com uma ação, certamente a reitoria vai ter publicado no seu boletim e, portanto, acabou homologando aí o seu ato discricionário sobre a perspectiva da conveniência e da oportunidade. Tá bom? Era isso, obrigada. Obrigado, professora Bruna. Professora Jane? Saiu na hora. Eu só aproveito, colegas, para dizer o seguinte, veja que eu não estou querendo criar um impasse falso aqui. Se hoje nós sairmos dessa reunião sem a perspectiva... Desculpa, Caia. Ô, Jane, fica à vontade. Eu basicamente, a Bruna falou parte do que eu ia relembrar, né? Fazer uma lembrança aqui ao colegiado. Todas essas opções que o professor Marcos foi colocando, né? Todas elas foram colocadas foram discutidas durante o mês de janeiro, mês de fevereiro, junto à reitoria de 2020. Todas elas,
Por isso que nós podemos falar, por exemplo, a Escola Minas Gerais nos respondeu que não poderia, porque o mobiliário não era para pessoas adultas. Nós fomos até o IBC, e o IBC falou que não tinha condições de atender, porque principalmente, que o nosso maior problema é o noturno, e que no noturno o IBC não funciona. Fomos, isso que eu ia falar lá no IME, e o IME falou que poderia liberar algumas turmas, mas os alunos não poderiam ir de bermuda, as meninas não poderiam ir de calça, saia num padrão X, colocaram um monte de questões. E o último caso, como, por exemplo, lá na Escola de Educação, né, a professora Andréia está aí e pode confirmar isso, nós já tivemos caso de momentos, por falta de salas, ter aula lá no... Meu Deus... Lá no Instituto Biomédico, não é isso? Sei lá, nem lembro mais. No IB. Nós tivemos isso, no IB. E nós tivemos grandes problemas, porque os alunos não tinham ônibus, não tinham o bandejão, biblioteca, saíam de lá tarde, tinham problemas de violência. A biblioteca também teve, né? E aí nós tentamos, o único lugar que nós tentamos, que a gente sabe que não funciona à noite, mas é da universidade, que deveria ter sido liberado e não foi liberado na época, né? A decania não liberou, foi justamente o pessoal lá da ciência política e do direito, lá em Botafogo, para ver se nós poderíamos ocupar essas salas, né? Então, eles disseram, o CCJP, inclusive, nós temos e-mail, com se procurar no e-mail da decania, tem um e-mail de resposta dizendo que não havia condições. Então, a gente, todas essas questões, professor Marcos, não foram, não é que não tenha sido tentado, desde 2020.1, nós estávamos com esse problema. Por incrível que pareça, né, o isolamento nos deu um alívio naquele momento, porque nós estávamos entrando sem sala de aula. E isso é um problema sério, complicado, né? Eu entendo muito bem que a gente vai ter que continuar a pressão na reitoria. Agora, eu acho que a gente também tem que pensar o seguinte, isso é um outro problema. Nós não vamos iniciar as aulas do segundo semestre se não tiver sala de aula? Essa que é a minha questão. Se não tiver sala de aula para todo mundo, porque, por exemplo, as salas do subsolo não há condições de funcionar. Então, eu acho assim, então, não vamos... A reitoria, pelo que a Bruna colocou, a reitoria já lavou as mãos. Então, nós não vamos... eu estou voltando, Bruna, à pergunta que eu fiz no início, em fevereiro, porque eu que estava nessa reunião. Então, eu estou colocando... isso. O CCH vai segurar a onda de não iniciar as aulas no segundo semestre por falta de sala... Né? E se a gente não iniciar, vocês acham que a reitoria vai assumir essa bomba ou vai colocar na mão desse colegiado? É só essa minha pergunta. A minha dúvida também, gente, eu não estou dizendo que isso é correto ou não, mas se por um acaso a gente não toma essa posição, né, com a Iene. A gente vai aguardar, hoje é 12 de agosto, né, final de setembro, nós estamos voltando o semestre. Então, daqui a 45 dias. A gente sabe o quanto que é a questão com a reitoria. Eu acho que o problema é a gestão.
E a gente precisa saber o que, que nós vamos pensar. Eu acho assim, eu estou colocando uma questão que é para que a gente comece a pensar em soluções possíveis, né, caso a gente aguarde uma solução da reitoria. Só isso. Obrigado, professora Jane. Professor Flávio. Bom, eu não tenho uma resposta para várias questões que o Marcos colocou, que a Bruna colocou, que agora a Jane também colocou. Quando eu ouço uma pessoa falando, eu concordo com ela. Quando eu ouço uma outra visão, eu concordo com a outra visão também. Então, eu estou meio perplexo aqui. Mas eu só queria lembrar o seguinte, a gente está numa situação muito perversa de ter que se responsabilizar por uma coisa que não é nossa, né? que é o espaço físico da universidade, que é uma situação que já se arrasta há algum tempo e que provavelmente vai durar muito tempo ainda, porque a gente não tem previsão de quando o prédio novo vai ficar pronto. Mesmo quando ele ficar pronto, a gente não tem garantia de que vai ter verba para o mobiliário do prédio, para o ar-condicionado do prédio, para as divisórias, né, das salas. Ou seja, essa situação de escassez de espaço, ela pode se arrastar por anos ainda. Alguns anos. E a gente vai ser colocado em todo semestre, nos próximos anos, possivelmente, a gente vai repetir essa conversa a cada semestre. Como é que a gente vai gerir, vai distribuir as salas numa situação de escassez de espaço? Isso vai acontecer provavelmente por alguns anos ainda. Então, eu fico realmente sem querendo ouvir mais os colegas também, porque eu tendo a... muito embora eu acho que a gente não pode não começar um semestre, né? Mas, por outro lado, em algum momento a gente tem que criar um fato político na universidade, né? Para colocar um ponto final nisso. Porque senão vai ficar nos nossos ombros, nos próximos anos, essa mesma conversa. Né? E isso é insustentável. É insustentável para nós, é insustentável para os alunos, é insustentável para os cursos. Em algum momento, a reitoria vai ter que dizer, vai ter que arbitrar isso. Né? Eu fico dividido, né? Entre criar um fato agora, não começar o semestre, por exemplo, se não tiver espaço, ou ficar empurrando isso com a barriga pelos próximos muitos anos, porque eu acho que essa situação vai durar muitos anos ainda. Só queria dividir essa perplexidade com vocês. Eu não tenho nenhum encaminhamento além disso. Obrigado, professor Flávio. DCE. Opa, boa tarde, pessoal. Vocês me escutam? É o Matheus. Sim, Matheus. Sim, Matheus. Boa tarde. Pessoal, boa tarde. Eu só queria tirar alguns esclarecimentos antes de tentar propor algum encaminhamento do colegiado. Historicamente, no CCH, né, desde antes da pandemia, a gente já teve esse problema, né, anteriormente, da falta de salas. A gente já chegou a cancelar alguma matéria por conta dessa ausência de espaço no centro? Matheus, foi dito bem rapidamente, eu acho que talvez você não estivesse presente, que de 2019 para cá, o CCH perdeu algumas salas de outros centros que auxiliavam nessa locação. Se for ao pé da letra, o CCH por si, há algum tempo não tinha sala suficiente para. Essa é a realidade do CCH. Contudo, até uns 4, 5 anos atrás, a escola de nutrição, a escola de enfermagem disponibilizava o número de salas, o próprio CCET, pontualmente, o Instituto Vila Lobos, até o Benjamin Constant já cedeu sala para o CCH. O que nós perdemos nesses últimos anos foi a cessão dessas outras salas, em parte delas, pelo menos. E esse foi o agravante. Somado a isso, algumas salas se tornaram salas administrativas, no terceiro andar, e outras salas foram, vamos dizer assim, surrupiadas pela instância superior, para outros fins. Então, esse é o motivo do agravante. Entendi, professor. Obrigado. Então, o que eu acho que a gente precisa fazer, assim, aproveitar esse período de férias, como os professores já colocaram aqui? Eu acho que é uma decisão por parte do colegiado aqui
primeiro da decania avaliar se existe a possibilidade de ver quantas salas ficariam, quantas matérias ficariam sem sala, né, com essa quantidade, depois tentar avaliar com as outras decanias, né, com a escola de nutrição, com a de enfermagem, com todo mundo aqui por perto do campus da URCA, se existe a possibilidade de existe alguma sala. E aí, a partir disso, a gente fazer uma movimentação em conjunto, não só com as escolas, mas também com o conjunto dos centros acadêmicos e do DCE, né? Alguns estão aqui presentes, se não me engano, de história, tá? Mas a gente não conseguiu muito CR não estarem presentes, mas a gente vai encaminhar o debate, da gente reforçar essa reivindicação, porque não é possível que até o Benjamin Constant cedeu sala para o CCH, gente. Isso é um absurdo. E o corte de verba está aumentando cada vez mais. Então, como o Flávio falou, a tendência é só piorar. Eu acho que... Não, desse, calma aí, coordenação de imunologia, uma possibilidade de salvo, estamos aqui, perfeito. Eu acho que a gente precisa levantar esse debate durante as férias e reforçar novamente para a reitoria. Eles já estão cientes disso, né? A gente sabe, a professora colocou bem aqui, mas eu acho que se a gente não reforçar, né, eles vão dar a luta como ganha por parte deles, né? A gente sabe que se a gente não botar mais algum tipo de pressão nesse sentido, a gente vai acabar perdendo esse debate, visto que já desde 2019 a gente coloca essa pressão, em determinado momento, é claro, a gente não colocou ela, e agora a gente precisa voltar com ela, porque senão, como o Flávio falou, isso aí vai ficar alguns anos ainda afetando diretamente o ensino e aprendizagem dos nossos estudantes, né? E também avaliar, né, igual o professor falou, se existe a possibilidade da própria PV de ceder algum espaço, né, visto que a gente já alocou estudantes da UFRJ aqui na Unirio, e tirar como encaminhamento isso. Eu acho que preocupa muito, né, só para já ir concluindo, esse posicionamento da gente colocar algumas matérias de novo no ensino remoto. Né? Muitos estudantes têm procurado DCE justamente para perguntar isso, e os CEAs também vieram procurar a gente sobre o próximo período, se as matérias remotas vão continuar. Né, que a avaliação geral dos discentes foi de que não seria bom a gente continuar algumas matérias nesse formato. Né? A maioria dos estudantes estão querendo que a gente volte o máximo possível de matérias presencialmente. Então, acho que seria, para a gente ver como encaminhamento aqui, de procurar esses espaços para oferecer esse ensino presencial na medida do possível, cobrar de novo da reitoria, em conjunto com todos os diretórios, o DCE, e as escolas, inclusive as outras escolas, né, de nutrição, por exemplo, a gente procurar e fazer uma grande mobilização em torno disso para colocar mais pressão ainda na reitoria. E quem sabe até tentar pautar isso em algum colegiado superior, porque a gente sabe que essa situação é gritante, gente. A gente está sem sala de aula para ter matérias obrigatórias, para ter os nossos tópicos, nossos seminários. Isso não pode continuar. Então, da gente tentar tirar aqui alguma coisa nesse sentido de pressão, de pressionar, a gente não vai ter universidade pública daqui a pouco, se continuar nisso, né? Igual o professor Ludmilla colocou aqui. Então, a gente precisa fazer isso de forma emergencial. A gente já pode, enquanto DCE, já começar a mobilizar os CEAs em torno dessa perspectiva, de tentar cobrar isso o mais rápido possível. E sobre essa questão da decisão do colegiado, eu acho que a gente precisa primeiro ter, de novo, essa pressão da reitoria. E aí depois avaliar conforme for. Marcos, você pode me... Posso só fazer um adendo muito breve, antes do Marcos falar? Claro. Por mim, tudo bem. Então, só, se me permite só um adendo aqui. Eu acho que... Não sei. Eu acho que a gente tem que criar um fato agora. Né? Não apenas pela falta de espaço, né, pelas salas que não existem, né, e que a reitoria tem de alguma forma produzir espaço, como também, assim, eu acho que esse é um sentimento compartilhado por todos aqui, que dão aula no CCH. A infraestrutura do CCH, aqui existe, né, é aviltante. A gente dá aula naquelas salas de aula, naquele mobiliário, naqueles banheiros, naquela, assim, tem cadeiras. Eu acho que isso é uma experiência que talvez todos já tenham, né, compartilhado. Tem cadeiras que, de professor, né, que está ali ao lado da mesa, tem cadeiras que eu tenho até nojo de sentar, de tão imundas que são. Né?
e banheiros absolutamente... Eu tenho vergonha de convidar gente de fora para dar uma palestra no Rio, porque vai querer usar o banheiro. Eu acho que a gente tem que... A gente tem que transformar aquilo numa universidade de verdade. A gente não pode aceitar trabalhar nessas condições. Nós temos um professor, vocês conhecem o Vanderlei, que tem um deficiente visual, ele anda naqueles espaços, naquela... tudo esburacado, né? Ali no entorno do CCH. A impressão que eu tenho, o sentimento que eu tenho, esse um pouco. A universidade está muito esvaziada, está sob ataque generalizado, né? E a gente tem que, nós, pelo menos entre nós, nós temos que ter alguma posição, inclusive em trazer a reitoria para isso, para tentar revalorizar aquele espaço, porque as condições de trabalho estão muito aviltantes. Né? A gente tem que criar algum fato em torno disso. Obrigado. Obrigado, Flávio. Marcos? Meus caros, vejam bem. Tudo isso que a professora Jane falou, a professora Bruna, os professores já falaram, de conversa, negociação com a reitoria. Gente, sabe, eu não gosto de repetir muito isso, mas eu estou aqui na universidade desde 1994, 20 de outubro de 1994. Eu participei, junto com a professora Lígia Marta Coimbra da Costa Coelho, da comissão que fez a mudança lá da Sigur, Xavier Sigur 290, o prédio da nutrição, aqui para o CCH. Para esse prédio, nos foi prometido, nos foram prometidos 5 andares. Nós só temos 4. Então, nós já viemos para cá para ficarmos apertados. O subsolo deste prédio era garagem, era estacionamento. Tá? E tinham 2 portões nas laterais. Um não dá mais para ver, porque o CCET fez o favor de construir esse prédio pequeno aqui também, ao lado. Então, o CCH, o auditório CCH ficou, inclusive, sem rota de fuga. Então, assim, é muito complicado você, ao longo do tempo, ver essas situações se repetindo. E aí, qualquer reitoria que passe por lá, sabe, tem sempre, me desculpe a expressão, um embromation. E o CCH sempre procura resolver a situação. E aí, eu sei perfeitamente que os gestores que estão aqui já participaram de reuniões, mas, gente, mais uma vez, me desculpem, fomos enganados. Mais uma vez. Olha, já conversamos em outras épocas. Todas essas instituições aí que a professora Jane citou, IME, Instituto Benjamin Constant, o IBC, a Escola Minas Gerais. Pô, isso assim, gente, há muito tempo. Porque nós já viemos para cá apertados. E mais, né, com o Reúne, nós conseguimos para, né, a construção desse prédio, que vem se arrastando até hoje. Então, daqui a pouco, lá em 2023, daqui a pouco acontece uma outra situação. O prédio não foi, né, não pôde ser inaugurado, não podemos utilizar, etc. E, nesse intermezzo, nós crescemos. Né? Criamos o curso de serviço social, criamos o curso de filosofia, né, bacharelado da licenciatura, criamos o curso de ciências sociais, e sabe, etc. Ou novos programas de pós-graduação surgiram. E, gente, é complicado. Então, até esses espaços aqui no CCH, enquanto, por exemplo, um programa de pós-graduação tem grandes espaços, né, e bons espaços, outros funcionam apenas numa sala. Então, assim, só para ter uma ideia, né, do que acontece. E como nós tivemos também vários docentes novos na universidade e a produção científica aumentou significativamente, precisamos de mais laboratórios e vários laboratórios foram implantados, núcleo de estudos, núcleo de pesquisa, etc. Nós crescemos. Mas nós só crescemos em termos de contingente, né, de pessoal, de alunos, professores, técnicos, mas o espaço físico é o mesmo. E a ladainha é a mesma. Então, eu não estou dizendo assim, professora Jane, ou colegas, né, de um modo geral, não vamos começar o semestre agora. Eu simplesmente acho que nós temos aí um espaço de tempo que não é muito longo, mas eu acho que seria suficiente para nós conversarmos com a reitoria, porque isso é urgente. Isso é urgente, isso é emergente, e sabe, é tudo. Assim, nós precisamos, de alguma maneira, comprometer a reitoria com isso, não é só o prédio. Né? Vejam, há quanto tempo não já poderia eu ter se conseguido verba parlamentar para poder finalizar a obra do CCH? Por que que não conseguiram antes? Há quanto tempo essa reitoria está aí? E vocês sabiam que agora
né, a universidade, a gente tem que apurar isso, mas é uma novidade. Aquele prédio do Imetro, lá no Rio Comprido, né, ele está sendo adquirido, incomodado, ou emprestado, ou alugado, né, um prédio que tem 10 andares, né, para o hospital, para a Escola de Medicina e Cirurgia. Aí tem que saber disso, né? Ah, essa verba é da EBSER, é a reitoria que está bancando isso? Então, que papo é esse? Então, por que que um centro que tá sem espaço físico não pode fazer, né, uma empreitada dessa e para o hospital ou para uma outra escola pode? A gente tem que apurar isso. A gente tem que saber disso. Entende? Porque, assim, é muito complicado. E eu concordo com tudo que o Flávio falou. Quantas pessoas, quantos funcionários, servidores, professores e alunos já perderam roupas porque era farpa na calça, na meia calça, na saia da professora e no paletó do professor. Quer dizer, e assim vai. E os prejuízos continuam sendo nossos, né, sendo nossos. Então, assim, eu só clamo aqui que nós possamos ter essa conversa, e não é um professor representando dois, ou o decano, ou, sabe, um diretor, ou só os diretores, não. Tem que ir, sabe, a reunião tem que estar presente. O decano, os chefes de departamento, os diretores de escolas e faculdades, o diretório acadêmico, os né, diretórios acadêmicos, as coordenações de programas de pós-graduação, todo mundo. Ah, isso é um motim? Não, não, não é um motim, não. É uma reunião administrativa. É uma reunião administrativa que a reitoria tem que dar conta disso, minha gente. É apenas isso. Agora, eu só acho, me desculpem, a clareza, uma temeridade nós aprovarmos hoje essa IN. Eu acho que nós temos aí um tempo, né, ou na próxima semana, ou daqui a 15 dias, para discutirmos melhor essa IN, até mesmo porque, de acordo com as novas... Né, porque, assim, gente, a resposta, eles não vão ter que dar para uma pessoa, ou para duas pessoas e três pessoas, e essas pessoas disseminarem, não. Eles vão ter que dar essa resposta para todos os gestores e representações do CCH. É bem diferente. Isso é bem diferente. Então, a gente precisa, de alguma maneira, eu não diria nem garantia, mas uma segurança em relação às nossas atividades laborais, às nossas atividades acadêmicas, né, às nossas atividades científicas no âmbito do CCH. É apenas isso. Nós não temos essa garantia. Não temos essa garantia. Então, se nós pudermos ter essa conversa com a reitoria, eu acho que seria bastante interessante. Agora, se vocês acharem também, se o conselho achar que não deve, tudo bem, não tenha, né? Sabe, não há necessidade. Ah, na IN está legal, está tudo certo, mas eu tenho certeza que daqui a pouco vai surgir algum problema que está fora da IN, e aí nós vamos ter que, ou o decano vai utilizar, né, a investidura do seu cargo para resolver, né, a de referendo, ou então a gente vai ter que fazer um outro conselho para aprovar uma nova medida ou alguma coisa. É só isso, tá? É só isso, meus caros. Obrigado, professor Marcos. Professora Bruna, pelo encaminhamento. Bom, então, como encaminhamento, sugiro que a gente pegue tudo que foi dito nessa reunião por todos nós, né, que não estamos aqui contrários, sob o ponto de vista das argumentações, embora isso já estivesse sendo feito, embora o CCH tenha plano de gestão desde a época do professor Ivan, continuou tendo o professor Leonardo, continua tendo nessa atual gestão. Acho que os anexos dessa reunião puderam demonstrar isso no número de OS para viabilizar 2022.2. Como encaminhamento, professor Newton, só peço a gentileza de que, tendo em vista que a oferta das disciplinas precisa ser feita pelas escolas até o dia 2 de setembro, e é nesse sentido que a professora Jane falou que sim, se não aprovarmos nada hoje, nós corremos o risco de não iniciarmos o semestre, sim. Isso é um fato, estou aqui com o calendário acadêmico da nossa universidade aberto. Nós temos até o dia 2 de setembro para lançar as disciplinas. Ora, eu lanço disciplina que depois não vai poder ser alocada presencialmente, o aluno vai entrar com mandado de segurança. Ele se inscreveu, ele fez a grade dele, e com todo direito. Então, eu acho que a gente pode sim encaminhar, como o professor Marcos Miranda sugeriu, solicitar essa reunião de urgência, solicitar nesta reunião comprometimento da reitoria com 2023.1. Agora, com 2022.2,
Se vocês me permitem, com a pouca experiência que tenho desde 2019-2, então vou botar assim, porque daí o Matheus do DCE mencionou e o professor Newton justificou a questão da que diminuiu ainda o nosso número de salas. Naquela época já estávamos sem 8 salas, sem 8 salas para 8 disciplinas. Então agora a situação piorou. Meu encaminhamento seria esse. Peço ao colegiado que a gente pense por alguns minutos agora, enquanto eu termino a minha fala, que nós temos até o dia 2 de setembro, tem várias direções de escola aqui comigo, para ofertar as disciplinas no CI. A universidade não vai mudar o calendário acadêmico por conta do CCH, acredito eu. Então, concordo com o professor Flávio quando ele fala que a gente precisa criar um fato político. Acho ótimo, professor. O CCH já se coloca contrário a qualquer tipo de concessão para 2023.1. A reitoria que pegue este período agora e dê, Marcos, tratos a bola para parar com o enrolation de 20 anos, concordo contigo. Concordo contigo. Posso pedir um esclarecimento, Bruno? Pode, claro. Assim, a gente ofertar as disciplinas, né, para os alunos se matricularem, a gente, no ato da oferta, a gente também tem que dizer qual vai ser o espaço físico que vai ser utilizado? Não. Assim, eu não vejo por que não a gente ofertar... É isso, professor. Não é dizer o espaço físico. É que no momento que eu oferto a disciplina, e depois eu rodo a Aloca e vejo que, por exemplo, é a minha impressão com a Aloca que participei da implementação do Aloca no nosso centro, tá? Com o professor Paulo lá, marido da professora Sandra Albernaz. Aproximadamente entre 15% e 20% vão ficar sem salas. Essas disciplinas ofertadas no CI, sem sala, a gente não começa o semestre, isso quase aconteceu em 2019-2 e voltou a quase acontecer em 2021, quando a gente foi... surpreendido pela pandemia. Lembrando que nosso calendário acadêmico, gente. E está dando um eco. Marcos. Valeu. Fomos surpreendidos pela pandemia. Entendeu? Então, assim, é complicado a gente pensar que não vai atrasar o semestre. Sim, é uma possibilidade grande se a gente não aprovar a IE. Mas, professora Bruna, me permite uma parte. Então, essas salas de aulas que estão faltando. Né, por exemplo, tá? Ah, faltam quantas? 8, 10? E aí leva para a reitoria. Reitoria, olha só, nós só temos X sala para funcionar, faltam 10. Né? O que vocês podem nos ajudar aí? Entende? Acho que assim, acho que uma semana essa conversa, sabe, eu acho que, pô, a reitoria se negar a receber, né, um contingente não de um vai centro se inteiro. Negar, professor. Mas aí é que tá, professor Marcos. Eu sou a favor da sua disposição. De fazermos algo grande, de chamarmos a comunidade do CCH para discutir, de chamarmos a reitoria para o nosso centro. Não vamos fazer a reunião no gabinete da reitoria, vamos chamar a reitoria para o nosso centro. Então, meu encaminhamento é esse, vamos fazer sim a sua sugestão, vamos chamar a reitoria para o nosso centro, vamos sair desta reunião, e aqui nós estamos em 35 pessoas, né? Alguns não são conselheiros, mas são mobilizadores. Vamos fazer com que eles assumam esse compromisso para 2023-1. Agora, sinceramente, gente, eu não tenho condições de ofertar até 2 de setembro disciplinas e depois, como aconteceu em 2020.1. Em 2020.1 aconteceu. Eu tive colegas que disseram, por que que eu vou ter que atrasar o início da minha aula? Porque eu não tenho sala. Como é que eu vou dar isso e ferir o princípio da isonomia constitucional, gente? Eu vou chegar para o professor e vou dizer, olha, o Aloca é um algoritmo randômico, aleatório, e eu, Bruna, ganhei uma sala, tu, Newton, ficou sem sala. Eu começo no dia certo, termino no dia certo, lembrando que o nosso calendário acadêmico já está, sobrepondo qualquer limite de dignidade, de sanidade mental para todos nós. E aí eu chego pro meu colega e digo, não, mas é que tu tá sem sala ainda, mas a gente já vai resolver isso aí. Já vai resolver quando? É só isso que eu clamo para esse colegiado. A favor do encaminhamento do professor Marcos, 100% de tudo que ele falou por ter um conhecimento comum que ele tem. Mas, por favor, gente. Eu só acho que se nós encaminharmos, professora, eu só acho que se nós encaminharmos a IN para a reitoria, para a publicação no boletim, já resolveram. Pronto. Acabou. Não, só isso. Marcos, sabe? Eu acho que deveríamos, pelo menos, tentar uma reunião antes, tá? Para nós
buscarmos pelo menos uma saída para essas outras salas, né, que estão faltando. Tá, pelo menos isso. Não tem como saber as salas que estão faltando, porque ainda não foi fechada a oferta. Gente, então, e só vai ser fechada a oferta. Mas são as escolas do departamento, professor. O nosso teve reunião ontem. É, brincadeira. Aí é um complicado. Aí é um problema aí também. O nosso calendário, eu já mencionei, o nosso calendário está nos matando. Tá? A gente precisa entrar no calendário normal. Por isso que eu estou pedindo aqui encarecidamente. Quero só que reflitam. Nós podemos pegar o compromisso da reitoria, como o professor Marcos Miranda falou, trazê-los para dentro da universidade, do nosso centro, para 2023-1. Agora, eu, sinceramente, não me sentiria nem um pouco à vontade de, com as demandas das escolas em mãos, rodarmos o Aloca e eu dizer para parte dos meus colegas que eles não vão ter o direito de começar suas aulas presenciais, porque daí vai ser presencial, no tempo correto, por causa de um algoritmo. Bruno, eu posso fazer assim, pode ser ignorância da minha parte, ou falta de conhecimento dos processos administrativos, né? Mas não seria o caso da gente inverter o ônus? Seria possível a gente inverter o ônus dessa decisão? Quer dizer, a gente tem uma oferta de disciplinas, né, que a gente tem que ofertar. Tá? Essa oferta de disciplinas não bate com o número de salas, a gente sabe disso. Não seria o caso, diante dessa situação concreta, quando isso se configurar realmente, olha, nós temos X disciplinas, depois das ofertas, né? Temos X salas, o número de disciplinas excede o número de salas. A reitoria, que assume o ônus, então, de decidir que algumas vão ter que ser remotas, e não nós. Professor, perfeito, professor Flávio, perfeito. Mas quando a gente encaminha uma IN e não é uma decisão nossa, e a reitoria publica, foi o que eu falei no, na minha, sei lá, há uma hora atrás. A reitoria, gente, infelizmente, estou dizendo de coração aqui, a reitoria, quando publicou a IN 001, sabendo de todos os nossos problemas, desde 2019, dois já, porque o programa de pós-graduação da nutrição já estava em atividade, nós já perdemos salas naquela época, a reitoria aqueceu. Eles se comprometeram. Eles, enquanto instância superior. Eles, e não nós. E não nós. Nós encaminhamos um batalhão de OS solicitando todas as arrumações, para quem está indo presencialmente para o CCH, as nossas salas com ar-condicionado já funcionando, a maior parte delas, se não todas. Mas, para eles, Flávio, eu lamento muito. Por isso que eu gostei quando falou criar um fato político. Acho importantíssimo. E que ele seja criado nos moldes como o professor Marcos sugeriu. Agora, eu peço só que a gente tenha um cuidado, se isso for um problema, de que se nós não... realizarmos que a 001 pode ser prorrogada, digamos assim, nós vamos ter um problema. E vamos ter um problema de dar a alguns colegas o direito de iniciar o semestre no momento adequado e a outros não. Isso já é um fato. E não sei o que a professora Ludmila fala, se não tem os dados difícil não sei quais dados, professora. Posso esclarecer e daí fecho a minha fala. Obrigada. Sim, muito obrigado, Bruna. Pela ordem. Direção de Escola e Serviço Social, depois Múzio, depois professora Ludmila, por favor. Então, cadê? Tá. Então, queridos, realmente é uma situação muito difícil e, assim, nenhum momento, especialmente, deixar isso claro, tá, Bruna? A gente acredita que foi uma negligência ou qualquer crítica à condução da decania quanto a esse processo de alocação. A gente tem muito claro todos os esforços que têm sido perpetrados pela decania nesse sentido, inclusive no que diz respeito à estrutura física, por parte do CCH. Porém, qual é a minha preocupação? Quando a gente dialogou sobre a transição do remoto para o presencial, a gente já tinha esse diagnóstico. A gente já havia informado a reitoria e a gente já havia dialogado no início desse ano, na verdade, inclusive ao final do ano passado, sobre os desafios que seriam realizar essa transição para o presencial. E a gente não teve, por parte da reitoria, um compromisso em pensar essa logística. E eu digo isso
porque de fato é como se fosse um problema privado do Centro de Ciências Humanas e Sociais. E não é. Esse é um problema que também envolve a gestão superior dessa universidade. E em segundo, mais uma vez, eu tenho a sensação de que essa conduta nos coloca como ciências humanas num lugar de sócio menor no conjunto, né, dos saberes por parte dessa universidade pública. Eu avalio, assim, eu acho que é apressada a Iene. Eu penso que, de fato, eu compreendo seus argumentos, eu compreendo os argumentos por parte da decania, mas eu penso que a criação de um fato político pode ser, sim, uma saída. E, de fato, eu também, por outro lado, entendo a sua angústia, né? Como eu vou dizer para o meu colega que talvez ele não possa ter uma sala de aula? Por isso que eu acho que a gente tem que antecipar essas pautas nos colegiados de curso e deixar os docentes de sobreaviso acerca dessa dificuldade. Eu só digo isso para que também os colegas não sejam pegos de surpresa. Portanto, assim, eu avalio que, né, eu acho que a gente tem que postergar essa possibilidade da IEN, acho que a gente tem que fazer oferta. E eu penso que a gente tem que constituir, de fato, esse fato político por parte da universidade, mas eu também penso que existe uma possibilidade da instituição, sim, assegurar e viabilizar esse espaço. Assim, por exemplo, né? Eu não sei como se deu o diálogo com a Escola Minas Gerais, estou dando exemplo, mas eu não acredito que a universidade foi fazer uma reunião com a Secretaria Municipal de Educação. Né? Foi. Então, assim, estou errada, retiro o que eu disse. Mas essa responsabilidade, assim, né, é deles também. Eu acho que eles têm que sentir isso. Porque uma coisa que me incomodou muito, muitíssimo, foi, por exemplo, eu vi todo o esforço do professor Newton da visita da PROAD nas salas. E o servidor da PROAD entrou na nossa sala. E eu tenho tido um excelente diálogo com o pró-reitor da PROAD. Mas o servidor entrou e olhou para o nosso espaço físico e falou: mas está ótimo, essa pintura está nova. Ele disse isso para mim também, que está repetindo, é isso? Pois é, então, o mesmo personagem. E aí, o que acontece? Eu falei: como essa pintura está ótima, assim, o fio todo para fora, a pintura está horrorosa. Tudo bem, eu estou feliz porque a gente já conseguiu encaminhar todo o processo de reforma da sala junto à PROAD. Mas ele não sabia dessa informação e chegou lá tentando me convencer que as minhas condições de trabalho estavam maravilhosas. E que, na verdade, eu que estava aumentando, né, aquele cenário. Então, eu me senti muito desrespeitada pelo colega. A minha coordenadora de graduação, que é diretora, queria voar no colega, na verdade. E eu entendi ali todo o esforço que o Newton estava fazendo. Mas a sensação que eu tive é que aquele servidor da PROAD, ele é um pouco que é a nossa reitora, mas está tudo ótimo, qual o problema? Infelizmente não está. Se ele chegasse para mim e falasse: nossa, deixa eu anotar aqui o conjunto das demandas, e o Newton anotava o conjunto das demandas, mas aquele servidor não. Só tentava me convencer que meu armário, que está caindo, estava em excelente estado. É isso, assim, é um pouco desse incômodo, que é o incômodo geral. Obrigado, professora Morena. Professora Ludmila, coordenação de museologia, por favor. Oi, boa tarde a todos. O esclarecimento que eu pedi, mas assim, para eu entender, porque com as falas, né? Então, a reitoria ela já tem um posicionamento. Já existe a IN001, já é o posicionamento que a gente está cobrando aqui, que o problema do espaço não é do CCH, não é desse colegiado da reitoria. Então, a reitoria, ela já, acho que até o professor Marcos falou, lavou as mãos. Ela já deu essa resposta. Então, é essa, né, como fazendo, assentindo com a cabeça, é isso. Então, vou aproveitar o espaço e complementar o encaminhamento, acho que da professora Bruna, que é, tá, então a gente já tem uma resposta, temos que decidir para 2022.2, que o lançamento vai estar liberado a partir de 2 de setembro, e as aulas têm que começar 3 de outubro, mas eu acho que a gente não, acho que a gente pode tirar aqui, então, isso mesmo, a contragosto, acho que todos estão a contragosto dessa situação, para mim teria que ser 100% presencial, né? A gente acho que essa questão das salas, a gente não sabe quantas salas, eu acho que isso não procede, assim, porque todos os cursos sabem quantas disciplinas oferecem, por mais que, de repente, algum curso tenha algum professor licenciado e não tem substituto,
que é o caso do meu curso. Tem algumas disciplinas que não serão ofertadas por esse problema de docente, mas é a oferta integral. Então, se a gente já não tinha 10 salas em 2019-2, a gente continua sem essas 10 e provavelmente acho que sem mais duas aí que foram computadas na narrativa do professor. Então, a gente já sabe que não pode ser 100%, porque, sei lá, não temos 12 salas para os três turnos, né? Então, isso já é um fato, já tem dados aí, pelo que eu entendi, até, desculpa, respondendo a professora Ludmilla, me metendo um pouquinho na questão. Então, acho que a gente devia aqui decidir, porque a gente já tem o cenário, que é a IN001, mas eu acho, eu estava o tempo inteiro também pensando, e a fala do professor Flávio me contemplou, que é esse fato político, que eu acho que a gente tem que tirar daqui agora, já marcar um momento de diretores, ou são todos os gestores, coordenação, eu vou, não tem problema, de fazer essa pressão com a reitoria e tentar, no primeiro momento, essa aproximação, porque eu sei que o professor Newton já fez e tudo já foi dito, a professora Jane já narrou, isso já vem há anos, nem foi só agora, mas é fazer algo mais, uma pressão maior, até física, no sentido de uma sala onde todos estejam e pressionem de fato, acho que tem que ser assim, e se ainda assim eles ficarem nessa fala que a gente consegue identificar que não é algo que vai nos trazer, porque não adianta acho, eles escreverem que é 23, a gente vai resolver, não acho, porque vai mudar, inclusive, a gestão, né? Porque tem que ter eleição, inclusive, em abril para a reitoria. Então, eles podem até alegar isso, que não vão poder garantir nada, certo? Então, eu acho 24. Que... 24, aí é para 24 que muda a gestão. Não é já ano que vem? Estou errada. Muda para 24. Ano que vem, ano que vem. Não, não é abril de 2023, professor. Não. É, abril de 2023. É, abril de 2023, é. 2023, é. A atual vai ter que decidir 2023-1, pelo menos isso. Ah, sim. Então, mas a gente vai ter que ver propostas para que seja de fato, senão eles podem escrever algo que não vão ser eles que vão implementar, porque eles saem no início do ano. E aí, o que, que eles vão fazer com isso? Vai ser muito fácil para eles, muito cômodo. Ah, tá bom, a gente vai garantir, não vão nada, porque eles não vão estar, provavelmente, não sei, né, que ainda vai ter eleição. Então, assim, não sei, eu queria algo mais concreto, estou muito, assim, angustiada com essa questão da gente parece empurrar com a barriga, assim, a gente está se virando, como já foi dito aqui, porque a gente quer, né, trabalhar, quer oferecer o serviço do ensino, mas, assim, não, eu não fico contente de sair daqui, mesmo sabendo a necessidade da gente ter, sim, um percentual remoto, isso até já foi discutido no meu colegiado, a gente vai ter muito mais presencial, como colocou o professor Newton, né? Vai ser um percentual pequeno de remoto, mas ainda assim não acho que isso é positivo, e assim, eu acredito que a gente pode tirar daqui esse fato, a gente pode se reunir nesse sentido, para não parecer que já é assim, está dado esse cenário, que a gente sabe de todos os problemas e erros e bom, enfim, acabei pedindo esclarecimento, eu respondi, fiz esse encaminhamento aí, desculpa, mas eu acho que a gente devia tirar também essa proposta desse fato. Seria a minha sugestão. Obrigado, professora. Professora Ludmila Guimarães tinha pedido palavra, não? Sim, mas se tiver outro colega que tenha se inscrito, eu já falei algumas vezes, né? Mas eu gostaria, assim, de... Não, colocar... acho que fique à vontade, depois a gente vai tentar reencaminhar, tá? E fique à vontade, professora. Então, eu quero só apontar aqui um, dois... Eu anotei 5 tópicos importantes para que a gente não se perca, né? Eu acho que a gente acabou, claro que a discussão é importante, mas eu acho que a gente precisa condensar algumas coisas. A primeira, né, que eu acho que é muito lógica, é se o que está valendo, né, é o que está na instrução normativa 01, que foi publicada no boletim, qual seria, então, né, a demanda urgente para aprovação de uma IN-02 se a gente já está coberto, né, e que nós temos aí uma série de questões que podem ser encaminhadas. O segundo ponto é que a gente deve sim, né, alguém colocou aqui de forma muito relevante, comunicar essa situação, entendeu, para os nossos colegas, isso tem que ser discutido nos colegiados de maneira, né, ampliada, mas eu acho que não são só os docentes. Segundo dado, né, que nos foi colocado, nós temos hoje 75% dos colegas já, né, presencialmente. Bom, então, se fizer uma conta básica aqui, nós temos, então, só 25% que está atuando remotamente. E, legalmente, né, a gente precisa de uma readequação do posicionamento daqueles que vão continuar remotamente para que eles tenham segurança jurídica. Então, esse é um ponto importante. Depois, a gente não... A questão é dos docentes, mas ela também é dos discentes. O DCE está aqui o tempo todo, né, nos apontando da importância da mobilização, né, e que eles estão prontos
a mobilizar os diretórios acadêmicos do CCH. Então, se vamos constituir o então, fato político, nós já temos uma unidade, parece, né, para isso, independente de ofertar, porque olha o seguinte, se nós já estamos ministrando, nós estamos trabalhando, né, quando tem sala, está todo mundo na sala, quando não tem, aqueles que não têm o que estão impedidos estão remotamente, então não vai ter alteração, né, não tem essa urgência, porque inclusive a IEN tem esse ponto fundamental, mas ele tem outras questões, a gente ali tem outras questões que precisam ser abordadas também, que claro, né, hoje a gente não conseguiu e se concentrou no mais relevante. A segunda, né, e a quarta, né, é o seguinte, ninguém está falando na questão da oferta, né, da EAD, da 40 a 59, que a gente pode ofertar 30% de forma legal, está coberto, e que nós temos uma parceria com o CEDERJ e que nós temos uma unidade de educação à distância na universidade. Né? Se podemos fazer isso sem nenhum prejuízo da nossa segurança jurídica, por que não lançamos mão, entendeu, disso, que é um expediente legal, que, aliás, se tem 25% remotamente e podemos ofertar até 30%, tem um dispositivo legal à nossa disposição e nós, né, com a segurança, né? E eu acho que, por fim, né, professor Bruno, eu não sei, né, sua, né, claro que sua visão aí, né, é maior do CCH, das salas de aula, mas eu tive duas aulas interrompidas para manutenção predial, que na verdade seria para instalação de aparelhos de ar-condicionado. Esses dois aparelhos foram instalados, mas sem a tomada, né, não está funcionando, o outro foi desativado, o antigo, graças a Deus, nós estamos num período, entendeu, que está bem, bem fresco, né, e eles não estão funcionando. Eu dou aula na 310, né, na 210 e na 314, né, simplesmente não tem tomada. Então, né, os aparelhos novos, nós estamos todo um problema de instalação elétrica no CCH, porque ele é um prédio muito antigo, tem tomada, se tem data show, se tem computador, não tem tomada apropriada, os fios, né, não suportam, porque a gente sabe que a capacidade da rede elétrica, né, com o aumento que nós tivemos da URCA, né, aquela área, né, não suporta, isso é óbvio. Enfim, né, eu acho que esses cinco pontos, né, eles nos deixam muito, né, a cavaleira para que não precisemos dessa urgência de aprovação, né, dessa IEN agora e tenhamos, né, um espaço, né, para a construção, né, dessa movimentação que vai efetivamente sair do âmbito do papel, né, senão a gente fica igual o pessoal da justiça que vê a realidade pelos autos dos processos e a gente parte, né, como a gente está vendo, né, para ações concretas em que a mobilização e as pessoas juntas, elas vão fazer a diferença, não é? E achar, desculpa, né, que vamos conseguir convocar, entendeu, reitor, vice-reitor, entendeu, para ver a situação do CCH, é uma inversão, né? Isso não pode, muito provavelmente, não acontecer se a gente não tem conseguido nem reunião virtual dos conselhos superiores. E acho que o encaminhamento, a sugestão, né, de encaminhamento dada pelo DCE nesse momento, né, de que a gente mobilize também os conselhos superiores, entendeu, para essa situação, é muito relevante, né, porque a gente está só no âmbito dos papéis. Né? Não que os outros não tenham feito, sim, né? Mas a gente já sabe, entendeu, que tramitação de papéis, entendeu, não está resolvido, e todos os depoimentos estão comprovando isso. Então, eu acho que é hora, sim, né, falando, retomando, né, a fala do professor Flávio, né, do ato político, eu acho que o ato político, então, significa esta mobilização, sim, neste momento. Isso não significa não ofertar, isso não significa não dar aula, né? Porque, na verdade, todo mundo está dando. E, no pior das hipóteses, mantido esse quadro, continuaremos. 75 presencial, que já é o que está configurado, o número até pode aumentar, porque talvez alguns colegas não estejam mais desimpedidos, né? Aqueles que têm comorbidade, sim, mas isso são questões de readequação já previstas na legislação, e a gente não vai ficar exposto, né, a nenhum tipo de insegurança jurídica. Tá? Concluo aqui, muito obrigada. Agradeço pelo encaminhamento, colegas, e também em função do horário, apesar de ser discussão, como está deixando provado aí, que é muito importante, o encaminhamento eu reponho, e ele é simples, considerando todas as falas, tá? Ou seja, em consideração a todas as falas, nós temos uma questão de prazo para saber qual vai ser o encaminhamento interno do centro e como isso vai ser encaminhado para os departamentos e para as correlações de curso.
ninguém aqui está achando que hoje precisa ter aprovação de IN. Contudo, a não aprovação da IN por si só deixa o indicativo de que a retomada do CCH em 2022.2, ou a continuidade, será de 100%. Eu não quero ser pessimista, mas fazendo cor aqui, não estou visando concordância com encaminhamentos de reitoria. O que eu quero dizer para vocês é que, fruto também dessa batalha nos últimos 2 anos, é praticamente certo de que algo que não foi feito em 2 anos e meio, não será feito em 2 meses. Ponto. Alguém que tenha, que acha que vai conseguir, e isso não muda a postura de pressão que todos aqui colocaram, gerando fato político, etc. Mas pensemos juntos que, se não foi feito em dois anos e meio, com o prédio esvaziado, não será em 2 meses. As demandas que foram solicitadas e que não foram feitas, se não foram feitas nesse prazo, não serão feitas daqui a 1 mês. Portanto, tudo que nós solicitamos não estará pronto, e não é só o espaço físico do CCH, é a questão da negociação com outros espaços. Hoje, de todos os espaços que negociávamos, o único que deu sinalização para liberação de espaço é o Instituto Vila Lobos, pela manhã. Nós não temos perspectiva de maior oferta de espaço. Então, na prática, o que nós temos é o seguinte: se o grupo optar em não aprovar esse N, e dependendo do encaminhamento que a gente faça, mais uma vez, junto às instâncias superiores, o que vai estar como indicativo implícito é de que 2022.2, todos os docentes retornam para o presencial. Tá, ou seja, então, é isso. A aprovação da IN hoje é só uma questão de se perguntar, como também foi posto aqui, se o CCH quer fazer um duplo encaminhamento em função dos prazos, manter mais ou menos o que tem sido feito em 2022.1, tá? E a pressão ser feita de modo mais organizado ainda para vermos como vai ser o julgamento para 2023.1. 2022.2 mantinha-se a possibilidade de uma pequena oferta de remoto. E para isso tem que ter IN. Se o grupo optar em não aprovar a IN hoje, que eu não estou de maneira alguma criando nenhum constrangimento para a aprovação dela, está implícito aos demais gestores que a informação oficial na não publicação de uma nova IN é de que vai ser presencial 100%. E aí o desdobramento das articulações, se vai ter espaço, se não vai ter espaço, vai se dar no momento da urgência da retomada, com a presença já dos discentes e docentes no campus. Tá? Então é isso. É um impasse chato pra caramba, mas o não encaminhamento de um IN é a certificação de que vai ser 100% presencial e ponto. Professor Marcos? Ô, professor, assim, então existe a urgência da aprovação dessa IN hoje? Professor Marcos, isso é uma pergunta que pode ser... Assim, porque, assim, a quem que essa IN, tipo, né, o senhor está falando, fica subentendido que, então, iremos trabalhar presencialmente, iremos fazer as ofertas, né, todas as disciplinas serão presenciais. Isso. Fica implícito... Porque tem um prazo para decidir isso, não, junto à administração superior? Não. Fica implícito por quê? Porque oficialmente, professor Marcos, estamos já no presencial. Então, oficialmente, o que foi criado pelo CCH e pelos outros centros 2022.1 foi uma tentativa de justificativa para não ter que retomar 100%. Entendeu? Então, eu sei, mas assim, o que eu estou entendendo é o seguinte: olha, gente, a gente precisa decidir isso hoje, porque se a gente não decidir isso hoje, vai ficar implícito que nós vamos ficar no presencial. Essa leitura que eu fiz, do que o senhor falou. Exatamente. A IN, se não tiver nenhum IN, na prática, a gente não aprovar. Então, mas se não tiver nenhuma IN, até quando?
Bom, tem que fazer o lançamento e a divulgação de matrícula para os estudantes. Os estudantes têm que saber antecipadamente quais disciplinas estariam remotas. Sim, tudo bem. A inserção de disciplina é até dia 3 de setembro, eu acho. Isso. Estamos no dia 12, né? Estamos no dia 12 de agosto. Exatamente. Então, o único recurso para a gente ter mais dados seria marcar uma reunião do Conselho de Centro, necessariamente, para logo após o término da oferta de disciplinas. Para a gente poder ter um feedback, saber quantas disciplinas foram, etc, etc. Porque não é uma questão de. É uma questão de. A gente só tem esses dados depois da inserção das disciplinas. Sim. Entendeu? Entendi. Tá. Então, assim, mas não compreendi, tudo bem. E aí o que acontece? Neste momento, já com a oferta, e aí a partir da fala do Flávio e de outros colegas, teríamos a noção de quantas disciplinas não foram alocadas. E essas disciplinas estão alocadas, elas ficariam ou no remoto, ou ficaria ou sem sala, simplesmente. Então, é o prazo que curto para 2022.2. Eu entendo todas as alegações de vocês, entendo mesmo. Agora, então, essa IN deveria ter sido discutida antes, né? Então, essa IN deveria ter sido discutida antes, então. Essa IN deveria ter sido discutida antes. Não? Ela está dentro do prazo, ou seja... Ah, tá. Ela está dentro do prazo. Tá. Na verdade, a gente está até se antecipando, porque temos a necessidade só de dizer para as coordenações de curso e para as chefes de departamento se alguns poucos colegas, na contagem de hoje, seriam 37 docentes que permaneceriam em média no remoto. Num quantitativo total de 230 docentes, 37 docentes poderiam, porventura, permanecer no remoto. Você chegar entende que não é o ideal, mas também não seria inexequível justificar, não por causa da declaração, mas por causa da falta de espaço. E assim, né, por outro lado, é o professor que continua, né, pagando o ônus de tudo isso, né? Porque aí é o equipamento dele, porque a universidade também não está garantindo uma sala que possa ser trabalhado o ensino remoto. Então, exatamente. Complicado. Mais uma vez, nós que pagamos a conta. É complexo mesmo. Professora Bruna. Obrigado. Não, era só para esclarecer aqui, se está gerando alguma dúvida, o nosso prazo, e aí por isso que o professor Newton, o Marcos perguntou, vai ficar implícito que a gente vai ter que voltar presencial. O que acontece? Quando as escolas mandarem as demandas, que eu, por exemplo, estou esperando a resposta ainda de 4 departamentos dos 9 que atendem a escola de biblioteconomia, então a gente acredita que até o final da semana que vem os departamentos enviem as respostas para a gente consolida essa demanda, pede para a secretaria inserir no CI os alunos a partir do dia 5 de setembro vão fazer a inscrição. E aí eu volto a repetir. Caso a gente não tenha nada que nos garanta que parte dos nossos colegas podem ficar no remoto por falta de espaço físico, as disciplinas serão ofertadas na modalidade todas, presencial. E o que vai acontecer? O aluno vai se matricular na minha disciplina, estudo de usuário de noite. No Aloca, infelizmente, fiquei sem sala. Eu não posso começar a aula no dia 3 de outubro, mas o meu colega pode. E o meu aluno ou vai ter que aceitar que vai ter aula posterior do calendário acadêmico, ou vai aceitar que vai perder um dos encontros, ou dois, ou até resolverem. Isso já foi quase vivenciado por nós, 19.2 e 20.1. Só isso. Obrigada. Obrigado, professora Bruna. DCE? Gente, só também tentar traçar aqui uma proposta de consenso entre essas duas propostas, assim, que a gente viu que surgiram aqui. Acho que a gente não precisa separar uma da outra, até então.
É, a professora falou que até dia 2 que as escolas podem mandar as ofertas de disciplina, certo? Está cortando para mim, Matheus. Ah, vocês me escutam? Melhorou agora? Sim. É, o Wi-Fi daqui do... Estou aqui no Padre Anchieta. É, até dia 2 que as escolas podem ofertar disciplinas, né? Mas tem até o dia 2. Eu acho que, como a professora Morena também falou, a gente não encaminha até o momento a IN. Por quê? Porque se a gente for marcar e fazer essa mobilização para a reitoria, eles já vão olhar e falar, ah, vocês já resolveram o problema, né? Algumas disciplinas vão estar online. Então, a gente deixa em suspenso, até a gente conseguir essa reunião com a reitoria, o não encaminhamento da IN. Porque aí, até o momento, como o Newton falou, as disciplinas seriam 100% presenciais. Então, a gente também teria essa questão tática para apresentar na reunião com a reitoria. E tentar, enquanto não chega até o dia 2, na semana do dia 2, como a Morena também falou, tentar falar com a escola daqui da frente, do Minas Gerais, falar com o IBC, falar com a FRJ, inclusive, de tentar alocar os estudantes em algum espaço físico perto do CCH. E aí, a gente, durante esse período, tentar esses encaminhamentos, fazendo a mobilização, falando com os estudantes, e tentar fazer com que a reitoria, bota a pressão na reitoria para a gente conseguir o espaço físico, primeiramente, prioritariamente. Até segunda ordem, não conseguindo, por exemplo, a Escola Minas Gerais, o Instituto Benjamin Constant, alguma sala na PV, nos outros campi da universidade aqui por perto, a gente, por fim, reencaminhar a IN, em última instância, quando não tiver mais como, para que os estudantes também não fiquem, né, como a professora Bruna falou, uma matéria sim e outra não, com sala. Eu acho que dá para a gente tentar encaminhar dessa forma, mas a gente só encaminha a IN em última instância, depois tentar todas as vias, depois tentar contornar de todas as formas essa impossibilidade de aula presencial. Eu acho que também é uma proposta de encaminhamento que a gente pode tirar aqui de consenso entre o que estava sendo debatido. Matheus, agradeço e volto a fazer um esclarecimento. Todos esses setores que você citou já foram consultados previamente em momentos diversos. Repito que o único espaço que talvez possa ser cedido na atual circunstância é o Instituto Vila Lobos pela manhã, 2 ou 3 salas. Tá? Então, é só para deixar claro que esses locais todos que foram citados, eles já foram consultados e já declinaram. Tá? Então, assim, é só para não, para ver como é que o quadro ele é mais complexo do que a gente imagina. E teve outras citações de outras possibilidades, alugar local, etc. e tal, que é óbvio que a gente pode barganhar isso, mas... Desculpa a sinceridade, se quisessem ter feito, se pudessem ter feito, tivesse vontade política para ter feito isso, não seria agora, já teriam feito, você entende? Então, esse que é o nó, e eu não estou aqui defendendo a reitoria, não. Estou só dizendo que, infelizmente, o quadro ele é um pouco mais complexo no sentido de que a gente pode, sim, e devemos, sim, continuar fazendo pressão, mas nada garante que algo que não foi feito nos últimos 2 anos vai ser feito no próximo mês. E nós temos esse prazo de encaminhamento até para as escolas. Né? Então, é só isso. Não é defesa de nada. Eu, como o professor Marco citou aí, a gente tem trabalhado efetivamente, quase que semanalmente, para fazer cobranças permanentes, sabe? E, enfim... A única solução provisória que eu vejo para nós aqui, até também em função do cansaço, para a gente dar uma observada, ouvir melhor e lembrar um pouco do que foi alegado, é quem sabe a gente se comprometer em fazer uma nova reunião do Conselho para trazer outras novidades ou outras desgraças para que isso seja encaminhado o quanto antes. E esse o quanto antes é... Se está previsto a vinda dos estudantes e dos docentes no dia 3 de outubro, qualquer data posterior à primeira quinzena de setembro já vai ser esgarçante para os coordenadores darem conta de tanto problema que vai surgir
por indefinição de sala. Então, que a gente se comprometesse em ver o calendário e, no máximo, até o dia 10 de setembro, tivesse algum tipo de panorama novo para a gente deliberar se vamos encaminhar a IN por falta de opção, e não é por achar que é a melhor, ou se vamos bancar, que vai ser 100% a retomada, e quando um docente e uma turma já constituída se deparar com a falta de sala, qual vai ser o encaminhamento? A gente manda todas essas situações para a Prograde dizendo não terão essas disciplinas, porque não tem possibilidade de alocação? Se for isso, será assim. Agora, saiba que chefia de departamento em particular, e principalmente com relação de curso, vai ter uma chuva de problema, porque na atual circunstância, ninguém está dizendo que o remoto é o ideal. O que a gente está querendo dizer é o seguinte, que manter 10% da oferta no remoto é mais exequível do que os problemas que nós vamos ter, tendo que resolver qual vai ser a sala, qual é a sala, quando todo mundo estiver lá no campus. Então, é só isso. E eu, no meu caso particular, eu findo por aqui, eu encaminho, já que se não tivermos uma deliberação hoje, que eu não estou de maneira alguma achando que tenha que ser, temos que nos comprometer em fazer uma convocação para até o dia 10 de setembro, estourado. Não, Bruna, diga uma data melhor. Não, pelo amor de Deus, os alunos vão se matricular no dia 5 de setembro, professor. Pois é, a gente não vai ter nenhum mapa disso. Não, é como eu falei para o Matheus aqui no chat, tá? Perdão, Lude, só, porque daí eu já estou começando a ficar ansiosa, como eu diria... Meu filho, a gente vai precisar, a secretaria precisa, tá? Não vamos cobrar demais os nossos técnicos do que eles podem nos dar. Eles precisam, pelo menos da semana do dia 29 de agosto até 2 de setembro, para lançamento das disciplinas. Então, nós temos, de fato, 2 semanas pela frente para fazer o nosso ato político, para solicitar tudo que a gente tem direito e dever de solicitar, inclusive, de deixar registrado, de mobilizar os CAs, de encher aquele nosso auditório, de conseguir casar, Brenda, a agenda de quem precisa estar lá para nos ouvir. E, como eu falei, gente, eu, Bruna Nascimento, né, atualmente na direção da Escola de Bíblia, faria a sugestão do professor Marcos Miranda e garantiria que este semestre 2022-2 transcorra da melhor forma possível. É a ideal? Não é. Mas pelo menos não teremos atrasos no início, não teremos colegas sem o mesmo direito que nós de ter sala de aula para dar aula. Então, assim, eu vou terminar no dia certo do calendário. Meu colega que ficou sem sala, aí ele termina depois, tá? Então, assim, para a gente garantir isso para os nossos colegas e cobrar da reitoria, daí com a força do DCE, do CEAS e nossa, por favor, 2023-1 não vai ser assim, que daí a gente vai para o jornal. Aí, realmente, a gente não começa o semestre, mas daí não começa o centro todo. Não, nem roda a loca. Entendeu? É isso. Me obrigada, permita contribuir, Bruna. É porque, assim, eu entendi que essa nova IN, que é uma nova, né? Porque a 1 já foi. Ela é uma proteção para a gente garantir o semestre 2022.2. Aí, a minha proposta ali que eu coloquei no chat se tem uma votação aqui, se as pessoas concordam, aprovar essa IN não é simplesmente, tá, ok, vamos aceitar. Não, é para garantir o semestre, para não se ter perda. Mas aí, aqui hoje, conjuntamente, já tentar a gente traçar hoje essa mobilização, que é, vamos pedir essa reunião com a reitoria. Mas, assim, a gente sabe que eles enrolam, né, sendo bem sincera. E a gente até pensei aqui, pedir, de repente, o Vera Janacópolis, e assim, vão todos os gestores, mas todo mundo da comunidade, gestores e CEAs, né, principal, que é o conselho, mas toda a comunidade interessada ir e fazer essa pressão física mesmo para falar, não, vocês vão assinar aqui uma proposta, vocês vão alugar um prédio, que vocês vão, não é nem dizer, tá, em 23 a gente vai resolver. Não, o que concreto vocês vão fazer que vocês já vão começar a partir de amanhã a executar, que não vai ser aplicado em 22.2, óbvio, mas que assim, em 23, a gente vai ter um prédio, sei lá onde, sala da Progep, sala do CCJP, não sei o quê, enfim, eles vão ter que resolver, e eu acho que essa pressão física é necessária. E aí eu acho que hoje, junto com, né, quem concordar com de ter essa IN, que é para garantir o semestre, ter assim, não, como é que a gente vai fazer? Que dia que a maioria que pode, que vai ser possível a gente fazer essa pressão e exigir, de repente, até algumas propostas aí, alugar um prédio,
tirar a sala lá do RU, que o professor apontou que eles botaram um setor. Não, essa sala já volta, já é mais uma sala. Ah, pressionar, desculpa, nutrição, vocês estão sem espaço, mas não tem como vocês darem uma sala, cada centro. Enfim, alguma coisa, né? Nesse dia dessa pressão, eles vão ter que dar alguma resposta efetiva de que essas 12 salas que já eram um favor e que nem contemplava, vão voltar pelo menos, porque essa é a nossa realidade. Então, essa que seria a minha proposta, conjunta a IENE, mas também sair daqui, ó, gente, dia 20 de agosto, dia 29 de agosto, dia 3 de setembro, a gente vai estar lá, em que lugar, não sei, fazendo esse barulho. Eu acho que isso é necessário, senão parece que a gente está aceitando as coisas deles. Acho que esse encaminhamento seria ideal. Eu até proporia, mesmo que parecesse demorado, que a gente pudesse, inclusive, caso o grupo concordasse, e para não pegar o espaço muito esvaziado em função do recesso, que a gente pudesse fazer, de repente, na primeira semana de aula, transformar o primeiro dia de aula do segundo semestre num dia de mobilização. Que eu acho que podia ser mais antes. Tempo. Eu entendo que tem gente de férias e coisa e tal, mas sei lá, não, acho que bem, pelo menos pode bem, até começar a circular coisas. Vou falar, desculpa, que nem eu botei ali no chat já para a Ludmilla. Eu acho que a ideia também não exclui uma coisa na outra. Já estou querendo casar tudo. A gente chama a reitoria antes, com quem está presente, com quem está de férias, mas vai querer participar igual. E no primeiro dia de aula a gente faz um ato político ali. Estamos começando dessa forma e queremos uma outra forma em 2023, e não vamos aceitar outra coisa. Vou dar uma sugestão aqui, a partir da preocupação do Marcos, né, que eu acho que é de todos também. Eu acho legal a gente tentar. Eu entendo os gestores, todo mundo que está na gestão fica muito preocupado em operacionalizar as coisas, né? Entendo isso, né? Mas eu estou achando que a gente vai chegar aqui ao meio termo, né, de mobilizar e, se for o caso, fazer essa instrução. Mas eu acho assim, a Bruna colocou várias vezes, né, alguns professores vão poder começar o curso e outros não, quem ficar sem sala, né? No caso do ensino remoto, quem ficar sem sala e for para casa dar aula vai arcar com uma série de custos que os professores que estão dando aula no CCH não vão arcar. A gente vai dar aula no verão. Vai ser um gasto enorme de ar-condicionado quem estiver dando aula em casa. Né? Vai estar usando os seus equipamentos, estão sempre podendo dar problema, esse tipo de coisa. Né? Eu acho que a gente tinha que deixar isso claro para a reitoria e cobrar da reitoria uma ajuda de custo para quem está dando aula em casa, usando os seus equipamentos e o seu ar-condicionado, que vai gastar muito mais de conta de luz e vai usar o equipamento de casa. Alguma dorzinha no bolso, Então, isso não é isonômico, né? Garantir que colegas possam trabalhar no remoto por conta do IN e outros presencialmente, não tem isonomia aí. Então, assim, né, só está garantindo que é legal o cara dar aula no remoto. Mas continua pagando o ônus disso, né? Só isso. Né? Mas, assim, não existe nem isonomia nisso. Isonomia é garantir todos remotos ou garantir todos presenciais. Né? Agora, uns presenciais e outros por falta de espaço físico, é um problema da universidade, é demais, mas tudo bem. Né? Vamos aí. Não vou mais atrapalhar. Colegas, precisamos encaminhar aqui em relação a 2022.2 e só nos resta, de fato, resolver o impasse, e nenhuma das soluções vai ser fácil, ou seja, de certo modo é um salto no escuro, qualquer que seja o encaminhamento, mas a sugestão é que a gente mantivesse. Não estou dizendo que não teve outra, por favor, mas que a gente mantivesse o encaminhamento para 2022 nos moldes de 2022.1 e nos organizássemos ainda mais para a questão de 2023. Isso é um viés. O outro viés é, custe o que custar, para o bem e para o mal, é retomarmos 2022.2 100% presencial. É o impasse do início da conversa. Eu só acho que é importante a gente, apesar de todas as inseguranças,
de cada qual para tomar a decisão, é necessário que a gente decida o que que, neste momento, se vamos encaminhar presencialmente para todos, isonomicamente, para utilizar o termo indicado pelo professor Marcos, ou se vamos criar manter um encaminhamento que estava sendo feito. O professor Nilton, me permita. Diga, professor. Não é o fato. Não é, desculpa até sorrir. Assim, a questão não é indicado a isonomia pelo professor Marcos, 100% presencial, e depois não ter sala de aula para as pessoas. Né? Meu pensamento não é esse. Tá? Acho que aí está havendo um equívoco. Meu pensamento, de maneira nenhuma, é esse. Tá? Meu pensamento é que nós possamos garantir para todos, né? A aula presencial, mas a partir de uma conversa séria, né, com a reitoria. Tá? Uma conversa séria e com pressão mesmo. Tá? Assim, não é 100%, né? Não são duas opções. Não, pô. O senhor é decano, o senhor já falou que não tem sala de aula para todo mundo. Então, votarmos 100% presencial seria uma irresponsabilidade. Não é isso. Não é isso. Né? A questão é, como até o professor Flávio também colocou, é que sempre nós, né, os professores que vão trabalhar remoto, por exemplo, é que vão ficar... Né? Gasta o ar-condicionado, gasta a luz, gasta o equipamento, gasta isso, gasta aquilo, né? Ou quando está no presencial, por exemplo, os gestores, né? Eles têm que vir para a universidade, né? Os gestores que trabalham presencialmente e que depois vão ter que dar aula remotamente. Aí o que que acontece? Fica na universidade. Aí às vezes tem uma reunião, tem que correr para casa porque tem que dar aula, dependendo de onde o cara mora, né, More? Entende? Porque se ele morar muito longe, não dá tempo dele chegar em casa. Então, é isso, sabe? Então, assim, isso é que é complicado. E aqui, em nome do calendário, claro, a gente precisa respeitar o calendário que foi, sabe, aprovado nos conselhos superiores. Mas, minha gente, tem que ter uma saída junto à administração superior. Entende? Tem que ter uma saída. Né? Porque nós temos, de acordo com o calendário, né, nós temos assim, olha, temos que fazer o lançamento até o dia tal. O início das aulas, né? Ah, pode prorrogar, não pode, são 15 semanas de aula, como é que é isso? Então, acho que isso precisava ser analisado, mas tudo pelo bem. Pelo encaminhamento, tá. Professor Nilton. Eu que tinha dado a proposta, a ideia, né, da gente casar as duas propostas, né, garantir já 2022-2 dessa forma, diante desse calendário, e encampar a ideia do professor Marcos junto com a ideia do professor Flávio, mas eu retiro a minha proposta. Tá? Então, eu peço encarecidamente que a gente encerre a reunião até em função do prazo já transcorrido e que somente a ideia, então, de levar a reitoria, de criar esse ato, seja feito e aí a gente vê como é que faz. Espero, sinceramente, aí estou falando para o DCE agora, que a gente consiga resolver a contento a tempo de conseguir iniciar o semestre 2022 no dia correto. Tá? Retiro a minha proposta e peço a finalização da reunião, por favor. O professor Aburan, seu decano, me permita. Uma questão não é retirar a minha proposta, não. Estamos aqui, somos adultos, somos profissionais, somos conselheiros e vamos colocar ou uma proposta ou outra. Que vencer vai, minha gente. É assim que se funciona nos colegiados, não, Marcos, é a minha proposta, posso retirar. Se alguém quiser pegar, okay. A minha proposta eu posso retirar. Professora Bruna, eu, em função... E não me acho de maneira alguma num lugar privilegiado. É uma situação muito chata, inclusive porque vocês sabem que, apesar de aprovação para o Conselho, no final das contas, também pela função que a gente exerce, qualquer esclarecimento a respeito de qualquer encaminhamento é solicitado inicialmente ao decano. Eu, pela experiência de lidar com a gestão atual e com todas essas demoras em relação à série de demandas que vocês apresentam, eu disponho aqui reponho, para ser mais exato, o encaminhamento que foi proposto por você de mantermos da melhor maneira o encaminhamento 2022.2, trabalhando intensamente para que a oferta presencial seja a maior possível. Isso vai contar com a nossa organização de direção na hora do aloca, etc., etc., mas trabalharmos com a perspectiva de que os 100%, a gente faça um circuito nesse semestre
de pressões de todas as formas para que isso evite ocorrer em 2023.1. Mas, efetivamente, em função dos prazos, se ficar sem o encaminhamento, ou sem essa gordura, essa possibilidade de que alguns colegas que não possam vir a ser alocados fiquem no remoto, não teremos tempo hábil para encaminhar, no momento do retorno dos estudantes, essa definição até de salas. Então, assim, eu gostaria de contar com a compreensão dos conselheiros que ainda se fazem presentes, de dar um voto de confiança nesse encaminhamento que foi tentado de composição, de mantermos o 2022.2 com o maior número de oferta presencial possível, e, no final das contas, também nos organizarmos em paralelo para fazer todas as pressões que foram ditas aqui para ver como é que vai ser 2023. Então, 2023.1. Essa é a minha sugestão de encaminhamento e eu acho que a gente poderia... E não interessa o resultado, a gente só precisa de um indicativo. Se o grupo que está presente entender que vai ser o encaminhamento de 100%, vamos trabalhar para isso. Mas se o grupo entender que pode ser essa segunda proposta, na verdade, tornada primeira, vamos trabalhar para isso também. Para um lado ou para o outro, vai ter trabalho pela frente e muito desgaste, tenho certeza. Então, eu colocaria aqui em votação esses dois encaminhamentos, se é que fui claro, de manter o encaminhamento da professora Bruna, ou não apresentando esse encaminhamento, por consequência, a gente vai trabalhar para ter a oferta de 100%. E vamos nos desdobrar. Reuniões avante. O ponto é relativo ao último ponto, né, de pauta, o ponto 7. Então, proposta 1 seria manter o encaminhamento do que tem sido feito para 2022. Proposta 2, não aceitar isso e trabalhar para ser a oferta de 100%, sabendo que vai ter problemas também, tanto uma coisa quanto outra, ou seja, por motivos diferentes, mas... Posso abrir para votação? Proposta 1, proposta 2? Peraí, só para eu entender, a proposta 1 é como está na pauta, que é, tipo, aprovar essa IN. Exato. E aí vai ter um percentual. A proposta 2 seria, vamos encarar que vai ser presencial. Exato. Porque, infelizmente, para o calendário 2022.2, e já foi relatado aqui, inclusive, que tem muitas escolas que não têm nem ainda o perfil de qual será a oferta, quase impraticável encaminhar isso muito próximo da retomada do 2022.2. E não é por causa da questão da agenda da Prograde, da agenda do calendário acadêmico. Então, o ideal é que o indicativo saísse hoje, para um lado ou para o outro. E se optar em não aprovar a IN, vamos trabalhar que avisar já, desde já, os colegas que o encaminhamento vai ser de retomada de 100%. Ou, pelo menos, visando essa retomada de 100%. Pode se manifestar, por favor. Já tem algumas manifestações aqui. Salvo engano, iniciado a partir da sugestão da... Eu acho que o primeiro voto aqui foi da Escola de Serviço Social, tá? Mais alguma manifestação? Falta alguém? Bom, me ajudem aí, se puderem, então eu agradeço. Salvo engano, começou a manifestação em 17h23 a partir da Escola de Serviço Social.
Então, se alguém puder anotar, eu vou contando aqui. Então, proposta 2, primeiro voto, direção ao serviço social. Professora Júnior, proposta 1. Biblioteconomia, proposta 1. Coordenação de Museologia, proposta 1. Professora Ludmila, Departamento de Ciências Sociais, proposta 1. DPTD, proposta 1, pelo que eu entendi, e manter a, né? Proposta 1. Obrigado. Professora Juliana, proposta 1. Professor Flávio, proposta 1. Professor Marcos, proposta 2. Decania, proposta 1. CAUNE, proposta 2. Lívia, proposta 2. Brenda Rocco, pela Escola de Arquivologia, proposta 1. Henrique, pela Coordenação de Pedagogia, proposta 1. Antônia Barbosa, proposta 1. DPTD. Ah, tá. Só uma observação. DCE, proposta 2. Turismo, proposta 2. Coordenação de Cursos de Bioteconomia, proposta 1. Eu não sei se alguém teve a preocupação de fazer as somas, mas só pelo modo como cantei as respostas aqui, a proposta 1 passou, salvo engano, sem nenhuma abstenção. Agradeço aí demais a participação de vocês. Reitero aqui os nossos esforços para poder tornar menos traumático e sempre levando em conta que também é muito pesado, seja para a decania, seja para esse conselho, encaminhar uma série de situações que, como ficou bem pautado aqui, trata-se também de desorganização e falta de projeção da instância central. E agradeço. Professora Ludmila, pediu a palavra. Está sem som, professora? Oi, desculpa. Não, só para avisar o seguinte, que nós só tivemos 19 votos e aí existe uma repetição e nossa reunião iniciou com 35 votos, né? Então, efetivamente, dos 25, se só tivemos 19 votos, não temos aí um número adequado, né? Nem dos 25 que continuaram presentes, dos 35 iniciais da reunião. Eu acho que isso é muito importante em termos de representatividade, só para registrar. Eu acho que... Obrigado, professora. Professora Brenda. Oi, boa tarde a todos e todas. É só para ressaltar também, né, que a gente, eu votei no 1 e deixando claro que a gente já está saindo com a proposta de marcar a reunião com a reitoria e fazer as mobilizações necessárias para a gente não perder de vista. Okay. Exatamente. Colegas, agradeço a presença e vamos nos mobilizar ainda mais. Obrigado, tá? Desculpa particularmente pelo cansaço, mas efetivamente são questões muito complexas essas que a gente tem que encaminhar volta e meia. DCE, por favor. Milton, tem a possibilidade de a gente tentar encaminhar essa reunião com a reitoria antes do fim do período letivo? Com certeza. Vamos avisar isso, essa meta? Com certeza. Perfeito. Matheus, eu me comprometo já na próxima segunda-feira, já que tem que providenciar, inclusive, encaminhamento de ata para encaminhamento das outras questões que foram aprovadas. Já na segunda-feira, no máximo, Matheus, eu faço contato com o DCE. Se você puder nos auxiliar, fico muito agradecido. Perfeito. Obrigado. Obrigado. Obrigado a todos. Boa tarde, gente. Valeu. Um abraço. Tchau. Obrigado. Valeu. Boa tarde. Boa tarde.